me senti muito acolhida é, pela estratégia é uma preocupação que, que tem aqui com os alunos que é muito peculiar é muito interessante faz com que a gente queira cada vez mais né buscar por esse, por esse nosso sonho fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial eu não imaginava estar vivendo esse momento e graças a vocês graças a Deus minha família minha namorada eu eu tô conseguindo realizar então só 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 alegria olha é, é indescritível assim sabe só mesmo quando você passa por isso para você saber principalmente quando você tem esse objetivo em mente né eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que valeu a pena essa dedicação esse esforço nossa é, é gratificante demais então eu saia de casa saia de casa hoje em torno das nove horas da manhã e volto oito e meia nove horas e aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar às 5h30, seis e meia da manhã, para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o dia era o sábado o dia inteiro. Pessoal, nessa aula a gente vai fazer a parte introdutória sobre órteses, né? Pensando aí nos tópicos que mais aparecem em provas de concurso, aquilo que a gente tem que saber, que a gente deve estar antenado, porque pode aparecer na sua próxima prova. Então, olha só, essa nossa primeira parte fala sobre o conteúdo de introdução, é, relacionado às órteses, E uma órtese, gente, ele é um aparelho ortopédico utilizado muitas vezes como coadjuvante da fisioterapia para oferecer apoio, alinhar, evitar, corrigir deformidades de uma parte do corpo ou até melhorar a função de partes móveis, tá? O que, que a gente tem que lembrar sempre? Que a ortese é um aparelho externo que vai ser Colocado, né? Que a pessoa vai utilizar. Os fins, né? Os objetivos, eles podem ser diversos, vai depender do modelo e da forma como essa hórtese funciona. E aqui, né? Ao longo das aulas, a gente vai comentar justamente isso os principais modelos, as principais funções biomecânicas, pensando sempre, gente, que a gente vai tratar daquilo que mais aparece em provas, tá? Em provas de concurso, só para a gente conseguir ter essa visão. Um outro ponto bem importante no que, de, no que diz respeito às órteses é que houve uma uniformização da nomenclatura. Então, como a gente pode ver aqui, a nomenclatura da órtese é, é dada normalmente pelas articulações envolvidas pela órtese e pelo tipo de controle de movimento. Então, por exemplo, quando eu falo OP, órtese para o pé, em inglês a sigla é FO, tá? Se eu falo OTP, órtese tornozelo pé, a sigla em inglês é AFO. Nas provas de concurso pode aparecer tanto como OTP, por exemplo, como afo e grande parte das órteses vão ter essa nomenclatura ligada ao segmento corporal que ela estabiliza isso ajuda muito né gente porque pô se eu tô fazendo uma prova aparece lá OTP eu já lembro órtese tornozelo-pé e já faço uma associação né do motivo da razão do objetivo dessa órtese agora tem algumas órteses que ainda continuam com nomenclatura de nome próprio. E aí, quando tem nome próprio, fica mais difícil para a gente, tá? Normalmente é o nome da pessoa ou do local que essa órtese foi produzida. Também, né, ao longo das aulas, vocês podem perceber isso. Mas, em geral, a gente pode adotar essa nomenclatura que está relacionada com a articulação imobilizada. Um outro ponto importante sobre as órteses são os princípios biomecânicos. Então, relacionado aos princípios biomecânicos, a gente tem três partes. Uma parte que fala sobre os benefícios terapêuticos, uma outra parte que fala sobre conforto e a terceira que fala sobre eficácia ortótica. Então, quando a gente pensa em benefícios terapêuticos, pode estar associado à limitação do movimento, à assistência do movimento, à transferência de força ou à proteção de partes do corpo. Quando a gente fala em conforto, maximização da área, Encaixe confortável e efeito alavanca. E quando a gente fala em eficácia ortótica, sistema de pressão e reação ao solo. Pensando em provas de concurso, eu coloquei o asterisco aqui para dar destaque. Essa parte, sistema de pressão e reação ao solo é o que costuma aparecer mais. De qualquer forma, tem bastante coisa importante aqui que nos ajuda da base, tanto para entender e interpretar a questão, como para respondê-la de maneira correta. Então vamos detalhar um pouquinho esses pontos. Quando a gente fala então do benefício terapêutico, o primeiro que a gente vai detalhar é o que diz respeito à limitação do movimento. Então, as órteses podem seguir, é, pode seguir esse princípio. E esse princípio diz que o controle do movimento, de movimentos excessivos ou indesejados, pode ser realizado pela, pela Órtese, né? Como por exemplo, a progressão de escoliose, lesão femoral, lesão medular, a gente pode ter órteses que auxilia nesse controle. Além de limitar as ADMs, as órteses pode ajudar a manter um determinado alinhamento, como por exemplo no caso de luxação de quadril e artrite reumatoide. Então, quando a gente fala em limitação do movimento, esse é o pensamento que a gente tem que ter. Então, como deve ser né, essa órtese desenvolvida para esse fim. Uma outra é, um outro princípio biomecânico é a assistência ao movimento. Eu sei que parece contraditório, gente, mas tudo depende de como a órtese foi produzida e para qual fim ela é aplicada. Então ela pode por um lado limitar o movimento dependendo do objetivo, ou ela pode prestar essa assistência ao movimento. Então quando a gente fala em assistência ao movimento, as órteses podem oferecer apoio mecânico a músculos fracos ou paralisados para possibilitar que o usuário realize uma função específica, como por exemplo, na lesão do nervo radial, que eu fiz a setinha aqui puxando ó, para a órtese que está relacionada a essa lesão ou para a lesão do nervo fibular, que é a outra órtese que ajuda no movimento. Então, dependendo como a órtese for produzida, os materiais que são utilizados, ao invés de limitar, elas ajudam na realização do movimento, isso acontece muito nas órteses dinâmicas. Terceiro ponto importante, transferência de força. Então, as órteses podem ser projetadas para transferir força de uma parte do corpo para a outra. Como por exemplo, o que acontece no esporão calcâneo. Então, quando a pessoa tem um esporão calcâneo, ela faz descarga de peso no chão, né? ela pisa no chão e sente aumento dessa dor e pode usar uma órtese justamente para distribuir esse peso, essa força e não sentir tanto essa dor ou de maneira tão exacerbada. Próximo ponto. Proteção de partes do corpo. Então, algumas órteses protegem regiões do corpo, evitando, por exemplo, deformidades ou lesões, tá? Então, quando tem queimaduras, instabilidade no tornozelo, como a gente está vendo, por exemplo, aqui, a ortese ela pode justamente fazer o que? Evitar. Essa instalação de deformidade ou evitar o excesso de movimento quando a gente tiver uma lesão ligamentar. Então esses aspectos aqui estão relacionados com os benefícios terapêuticos. Já em relação ao conforto, a gente tem outros princípios a pensar, levar em consideração quando a gente fala das órteses. Então vamos acompanhar aqui. Maximização da área, tá? Olha que interessante, pessoal. Quanto maior a parte do corpo Envolvida pela órtese, menor a pressão por unidade diária. Ou seja, a pressão é distribuída de maneira mais uniforme, a gente não fica com um ponto principal de pressão. Se a gente olha, por exemplo, né, essas imagens que estão aparecendo aqui atrás, o que, que a gente observa? Duas hortas estornos ele duas hortes do tipo afo, diferentes entre si, e que naquela que tem uma maior cobertura, a gente vai ter menor. Área de pressão em determinados pontos: quanto menos cobertura tiver, quanto menos envolvido tiver, maior a chance de ter pontos de pressão. Isso pode ser prejudicial, porque se o paciente não tem sensibilidade, pode gerar uma lesão. Se o paciente tem sensibilidade, essa órtese vai incomodar e muitas vezes ele pode abandonar a órtese, né? Ele pode deixar de utilizar. Então, olha só. Outros elementos importantes a ser considerados: a quantidade de tecido adiposo e muscular subcutâneo influencia na adaptação da órtese e pode provocar lesão de pele. Um indivíduo com atrofia do tronco vai precisar de uma órtese que envolva uma área maior do que uma pessoa que tem a quantidade normal de tecido mole. Isso porque, gente, justamente para não sofrer esse processo de lesão, para minimizar esse processo de pressão e com isso evitar lesão. Um outro ponto muito importante das órteses diz respeito ao encaixe confortável. Então, independente do material ou forma, alguma parte da órtese deve tocar a pele. O contato deve ser confortável, sem causar atrito. Isso melhora também a adesão do, paci do paciente ao tratamento, por quê? Porque vai facilitar, né, o uso e vai tornar mais confortável. O paciente consegue utilizar por mais tempo, segundo a prescrição, caso, claro, né, de cada uma das ordens que a gente tem. E o terceiro ponto diz respeito ao efeito alavanca. Então, quanto maior o segmento longitudinal de uma órtese, menor a pressão exercida em cada extremidade, para proporcionar o mesmo é, benefício funcional. Então, se eu penso aqui ó, nesse segmento longitudinal, eu vou ter mais conforto, né? que a gente está tratando aqui do conforto das órteses, do que se eu tiver uma órtese mais curta, com o mesmo benefício na função do paciente. E o outro ponto que a gente leva em consideração, que a gente deve conhecer, né, sobre a confecção de órteses, sobre o uso de órteses, é a eficácia ortótica. Dentro da eficácia ortótica, a gente até vai fazer um asterisco aqui, porque é um ponto que a gente deve dar mais atenção, né, pensando em provas de concurso, a gente tem uma variável que chama sistema de pressão. O que, que é esse sistema de pressão? Então, olha só... O sistema de apoio envolve uma série de forças e contraforças que são conhecidas nas órteses como sistema de pressão. Normalmente, o que é mais utilizado, gente, é esse sistema de pressão em três pontos, tá? Então a força da órtese vai ser aplicada nesses três pontos. Normalmente, funciona assim. A gente tem dois pontos que ficam de um lado da órtese e um terceiro ponto que fica do lado contrário. Se a gente olhar essa outra imagem aqui, ó, eu tenho dois pontos aqui na parte posterior da perna e um ponto resultante na frente, que é um ponto anterior. Então, o que, que vai acontecer aqui, gente? Esses dois pontos, por exemplo, posteriores da perna, vão dar apoio. E o ponto anterior, no caso aqui posicionado sobre o joelho, vai ajudar a estender o joelho. Então, o sistema de pressão, ele age muito como correção. É claro que, se eu penso numa pessoa que teve uma lesão, que não consegue manter o joelho estendido, esse sistema vai funcionar justamente para quê? Para ajudar na extensão do joelho. No outro caso que aparece aqui, ó, da AFO, ou da OTP, né? Da e tornozelo pé. A pessoa tem um problema que tende a plantiflexão, ou que ela perdeu a capacidade de fazer a Então, o ponto resultante dessas forças vai justamente favorecer a manutenção da posição neutra ou da dorsi-flexão dependendo né, de como a órtese foi estruturada. Então, o mais comum da gente ter são esses três pontos, tá? Dois pontos de um lado e um ponto do outro lado, que é resultante desses dois. É como se a força desses dois se somassem para gerar essa resultante. E o outro sistema que a gente tem é o sistema de quatro, quatro pontos. Um exemplo é o parapódio ou a pressão em circunferência, como acontece, por exemplo, nas luvas elásticas, nas meias, nas cintas abdominais, que vão fazer justamente esse mecanismo, tá? Então, aqui a gente pensando nesse sistema, a gente também né, vai ter um outro pin princípio, que é a questão da reação... Ao solo, quando a gente usa uma horta, tá? Mas, de qualquer forma, antes deixa eu só mostrar. Lembra que eu tinha falado para vocês, ó, força 1, força 2, aqui tá maior, né? E a força 3, que seria a resultante, a força de... Correção, tá? Mas aqui do lado já aparece pra gente o vetor de reação solo. Então, toda vez que a gente usar uma órtese, a gente vai ter um vetor de reação ao solo que vai estar tá ligado ao uso. Desse equipamento. Como é que funciona isso? Então, a força exercida sobre o corpo em resposta à força que o indivíduo exerce sobre o chão é chamada de força de reação ao solo. Claro que toda vez que a gente anda, mesmo sem órtese, a gente já tem essa força de reação que é aplicada. Agora, quando a gente está usando uma órtese, isso fica um pouquinho diferente, tá? Então a força de reação ao solo ela obedece à terceira lei de Newton, que é a lei da ação e da. Reação. Então vamos lá, acompanha aqui comigo. Ó. Quando alguém caminha, a reação solo é resultante da força vertical, que é a interação entre a gravidade e a aceleração, da força horizontal, que é a tendência do pé para deslizar para frente, da força rotacional, que evita o movimento de torção da perna. Todo usuário de órtese de membro inferior luta contra a reação solo enquanto se mantém de pé durante a fase de apoio. Então, as forças de reações de reação do solo, quando a pessoa usa uma órtese, vai ser diferente da força de reação quando a pessoa não usa a órtese, né? Quando ela não tem um problema que precise usar a órtese. Que que vai acontecer aqui então? Pessoal, a gente tem que ter o um entendimento que a órtese altera a força de reação, mas isso não significa que ela seja ruim, por quê? Porque o paciente que precisa da órtese já tem uma alteração posterior mais grave, provavelmente. Então, se a gente pensa no indivíduo, por exemplo, que teve um acidente vascular encefálico, tem uma hemiplegia e fica com o pé em plano de flexão, a força de reação dele andando sem órtese é uma, né? Que já está alterada, e quando ele usa a órtese, então essa órtese vai ajudá-lo no desempenho dele, no desempenho da marcha, mas é importante a gente conhecer que isso também é estudado, é analisado quando é feito a prescrição, né, o desenvolvimento de uma órtese. Um outro ponto para a gente levar em consideração diz respeito aos materiais, tá? Então, diferentes materiais vão ser utilizados na confecção de órteses, aqui a gente está vendo, ó, Dois exemplos e uma coisa que é interessante da gente guardar. Quanto mais espesso o material compõe a órtese, mais rígida e mais pesada ela será. Então também isso deve ser levado em consideração. Quanto mais espesso for o material, maior vai ser a imobilização ou a limitação de movimento. Quanto menos espesso, quanto mais flexível, menor vai ser essa limitação. E aí, você vai decidir né, qual modelo de ortese vai ser prescrito de acordo com a necessidade do paciente, beleza? Bem, pessoal, além desses pontos, então, ligados bem à biomecânica, né, Do processo aí de elaboração de prescrição de uma órtese, a gente também tem a classificação dos tipos de órtese. E isso aqui costuma aparecer muito nas provas, tá? E isso diz respeito, então, a uma classificação relacionada ao movimento, as órteses podem ser classificadas como órteses estáticas ou órteses dinâmicas. Então aqui, a gente tem um asterisco porque quando a gente tem um asterisco, é um assunto mais importante. E é importante a gente conhecer a diferença entre elas até porque quando a gente pensa na função de cada uma delas vai ser um pouco contraditório. Então olha só, Órteses estáticas. As órteses estáticas evitam o movimento, imobilizam, estabilizam as articulações e provê base para o alinhamento articular. Proteção de estruturas reparadas, ajudando no posicionamento, no edema e permitindo que os tecidos se adaptem a uma nova função. Então, quando eu falo na órtese estática, gente, olha o destaque. Imobilização, estabilização, tá? alinhamento articular. Proteção de estruturas, posicionamento. Então, sempre pense né, que vai ficar mais parado. Aquela função bem básica que a gente entende sobre as órteses. O que é diferente das órteses dinâmicas? As órteses dinâmicas também podem ser conhecidas como órteses funcionais ou órteses cinéticas. Então, essas órteses, chamadas dinâmicas, funcionais ou cinéticas, elas já. Ó, Permitem a mobilidade controlada, tá? Então elas não imobilizam completamente, não evitam o movimento, mas permite uma mobilidade com controle. De novo, eu vou repetir aqui para vocês: se vai ser indicado para um paciente uma estático estática ou uma dinâmica, vai depender da doença da característica que esse paciente tem. E aqui ao longo da aula, dessa e de outras aulas, a gente vai discutir justamente isso. Quais as lesões que cabe o uso de ortise estática, quais as lesões que cabe o uso da órteses dinâmica. Mas a primeira coisa que a gente tem que lembrar, gente, é essa diferença entre elas, tá? E estabelecer essa diferença. Então, olha só: as órteses dinâmicas, como eu estava dizendo para vocês, permite a mobilidade controlada das articulações, normalmente através da aplicação de tração. Evita movimentos indesejados. Então, aqui, como movimentos indesejados, eu posso pensar, por exemplo, em movimentos involuntários, tá? não movimentos que sejam né, funcionais para o paciente. Substitui a força muscular ausente ou fraca, previne e corrige contraturas e mantém o equilíbrio muscular. Tá? então isso é diferença importante vamos lá órteses estáticas imobiliza estabiliza promove alinhamento articular proteção para reparo tecidual posicionamento Hortes e dinâmicas permite mobilidade controlada. Bem, desses tópicos todos, então, pessoal, os pontos mais relevantes para as provas de concurso são a força, né? O sistema de três pontos, que é o que gera muitas vezes a correção, vamos dizer assim, a força de reação ao solo, que quando uma pessoa usa uma horte de membro inferior vai ser diferente, né, da reação ao solo quando a pessoa não usa a órtese e essa questão da diferença entre órtese estática e órtese dinâmica, OK? Então é isso, pessoal, Eu espero que vocês tenham gostado dessa aula e a gente se encontra em breve numa próxima aula. Até mais. Oi, pessoal, nessa aula a gente vai falar sobre órteses de membro inferior, dando atenção especial, né, para a nomenclatura, para a forma como essas hortes são classificadas e os principais tipos que a gente tem, beleza? Então, ó, acompanha aqui comigo que a gente vai passar um pouco sobre primeiro essa padronização da terminologia, tá? Então, convencionou-se utilizar as iniciais em inglês das articulações dos segmentos corporais envolvidos pela órtese, no sentido crânio-caudal, então de cima para baixo seguida da letra O, que está significando, então, órteses, tá? Por exemplo, quando a gente fala em afo, a gente está falando de ankle foot orthoses, que é a órtese tornozelo pé, né? Ankle, tornozelo, foot, pé. Ou Órtese suropodálica. Preste atenção, pessoal, nesses sinônimos... Porque muitas vezes nas provas aparece o sinônimo, tá? Aparece, pode aparecer a sigla em inglês, pode aparecer em português ou pode aparecer esse sinônimo que a gente vai estar agora. Acafo, por exemplo, vai pegar joelho, tornozelo e pé, também conhecida como é, órtese cruro-podálica. então pega também, ó... Quadril, quadril, joelho, tornozelo e pé, e pode ser chamada também de órtese ignopodálica. Então, aqui, só para a gente citar, suropodálica ou afo, cruropodálica ou cafo e ignopodálica ou HCAFO, tá? Então, para membro inferior fica muito tranquilo a gente entender essa primeira classificação. O que, que vai acontecer? Tem algumas hortes de membro inferior que recebem nome próprio. E daí, quando isso for acontecer, eu vou chamar a atenção de vocês também. Para essas órteses, beleza? Mas vamos lá, gente. No membro inferior a gente tem, vai ter as órteses plantares ou só para o pé, as curtas, que são as afos, as longas, que são as cafos ou h agora a gente já sabe o que significa, né? As órteses de reciprocração, RGO, que vão ser as órteses de marcha automática, e as órteses para a região. Pélvica tá e aqui eu coloquei mais essa tabelinha então para a gente visualizar e a gente comparar HCAFO ou o QJTP. Então HCAFO em inglês, OQJTP em português, CAFO ou OJTP que ou ou OJ que é a órtese do joelho, AFO. Ou OTP. Por que, que eu tô falando sobre isso, né, gente? Porque nas provas pode aparecer com um nome ou com outro. E você tem que estar tá preparado para isso. Porque às vezes a gente aparece lá, né? Cáfuda e você fala assim, nossa, nunca ouvi falar disso. Por quê? Você estudou só o OJTP, que é ortes joelho, tornozelo, pé, tá? Mas a gente tem que estar tá com essa Nomenclatura na cabeça e lembrar, né? Que em membros inferiores, então essas órteses, elas estabilizam o segmento H-cafo, então ó, quadril, joelho, tornozelo, pé, cafo, joelho, tornozelo, pé, que ou só joelho e afo é tornozelo e pé, tá? Sempre lembrando disso. E também tem mais essa tabelinha aqui para ajudá-los que fala. De outros nomes que correspondem à tabela do SUS, tá? Então, por exemplo, a FU são palmilhas para pés com deformidades confeccionadas sobre medida. É, Eo, que é só de tornozelo, não são fornecidas pelo SUS. A AFU é a órtese surupodálica. A KIOU não é fornecida pelo SUS, que é só do joelho. A CAFU é a órtese cru cruropodálica. A HO é a de quadril, que normalmente aqui é fornecida pelo SUS, é a órtese rígida para luxação congênita do quadril. E a HCAFO é a órtese que pega a região pélvica podálica também no adulto, tá? Aqui para a gente entender essa nomenclatura, tá? Então aqui nessa aula a gente cobriu todas as possibilidades que podem aparecer numa prova. E. Na sequência, gente, eu preparei essa tabelinha aqui que traz um resumo daquilo que mais aparece, daquilo que mais você vai encontrar em provas de concurso, né? Em questões relacionadas a hortes de membro inferior. Vou deixar aqui na tela. Eu vou falando. Acompanhe aí comigo, que vai ficar bem interessante da gente entender, tá? Então, ó, o primeiro grupo aqui são de órteses para o pé. A full. A gente vai ter adaptações internas, que são as palmilhas, e adaptações externas, que são os saltos, tá? Características gerais, gente. Essas ordens, em geral, elas têm indicação de as palmilhas, tá? As internas. Alívio de dor, transição na fase de apoio, distribuição de tensão na descarga de peso e são mais eficientes que as modificações externas pela proximidade que tem do pé. Já as adaptações externas, como o salto, por exemplo, saltos, né, que são os mais utilizados, são utilizados para a simetria de membro, então, quando o um membro é muito mais comprido que o outro, por exemplo, e para provocar conforto nos casos de deformidade. As principais indicações das órteses do pé são redistribuição de peso e reduzir a pressão sobre áreas deformadas ou sensíveis. Então, muita atenção aqui, como eu disse para vocês aqui, a gente tem um resuminho dos principais aspectos ligados às órteses, tá? Muita atenção porque isso aqui é o que mais cai nas provas, é o que a gente tem que saber é, de maneira sintetizada, né? As partes mais importantes. Bora lá. Quando eu falo da AFO, então, né? A Afo é horte tornozelo pé. Eu tenho vários modelos, gente. A gente tem submaleolar, supramaleular, afo dinâmica, Afo semirrígida, Afo articulada, Afo rígida, AFO de reação solo e AFO com estimulação elétrica. Cada uma delas vão ter características, então vamos passar e vão ter indicações também, tá? A submaleular, ela estabiliza o calcânio mantém o tornozelo livre e é mais usada por pacientes hipotônicos, ou principalmente indicada para pacientes hipotônicos. A dinâmica, desculpa, a supramaleular, estabiliza a inversão e a eversão, mais indicada para pacientes com instabilidade em inversão e eversão. A afodinâmica permite movimento passivo de dorsiflexão, mas limita a plante. O principal exemplo é a mola de codivila. É um nome que ela tem, tá? Pode aparecer nas provas como afodinâmica pode aparecer como mola de codivila, indicada para quando o paciente tem pé caído, fraqueza do tibial anterior, lesão do nervo fibular. E aí, gente, eu aproveitei aqui, vou fazer um parênteses aqui para falar dessa lesão e dessa órtese, tamanha importância que isso tem para provas de concurso, tá? É então, um tamanho número de questões que aparece sobre essa órtese e também sobre a lesão do fibular. Então, acompanha aqui comigo, tá? É, guarda essa informação, anota no seu caderno de revisão, porque ela é muito importante, pessoal. Bem, quando a gente fala da lesão do nervo fibular, então, a primeira coisa. As raízes que formam o nervo fibular são as raízes de L4 a S2. Os músculos inervados são o tibial anterior, o fibula... os fibulares longo, curto e terceiro, o extensor longo dos dedos e o extensor longo do álex. As principais ações musculares desse conjunto de músculo aqui é fazer dorsiflexão e eversão. Se tiver lesão do nervo fibular, gente, vai ter fraqueza do tibial anterior, tá? Isso aqui é pegadinha clássica de Concurso, lesão do nervo fibular, fraqueza do músculo tibial anterior. Mas esse paciente vai apresentar um sinal que é o pé caído, fraqueza dos dorsos flexores, especialmente do tibial anterior. A alteração da marcha que esse paciente apresenta é a marcha escarvante, e a órtese utilizada é a mola de codivila ou a OTP a afrodinâmica, ou a gente pode até achar tirante tíbio-társico, tá? Que é a órtese que a gente estava falando aqui. Como eu disse para vocês, esse é um tema tão importante para provas, aparece tanto em provas de concurso, que a gente tem que chamar a atenção de vocês para esse ponto, porque tem grande chance de aparecer na sua próxima prova e muitos alunos erram esse tipo de questão, tá? E você não pode errar. Essa questão, ok? Vamos continuar aqui, gente. Outras possibilidades, tá? É a órtese semirrígida permite algum grau de dorsiflexão, mais usada por pacientes com lesão nervosa periférica, né? Motoneurona inferior, ou pacientes com lesões centrais e espasticidade leve ou moderada, a órtese articulada permite a dorsiflexão passiva isso é indicado para pacientes deambuladores então pacientes que tiveram lesão mas que fazem né, a deambulação a órtese rígida faz controle de todos os movimentos do tornozelo é o que é o mais indicado por exemplo na hemiplegia por aumentar a cadência a velocidade e o comprimento do passo então aqui é que modifica a força de reação do solo a órtese, de, a afo de reação ao solo Permite a flexão plantar e bloqueia a dorsiflexão em 90 graus, impedindo o avanço anterior da tibia na fase de apoio inicial do pé, forçando a extensão do joelho. Então, essa órtese aqui de reação solo, gente, a parte mais importante é essa aqui, ó, ela força a extensão do joelho. Por isso, ela é indicada para pacientes que têm a marcha graxada ou crouching gait, que são os casos aí normalmente de pacientes com paralisia cerebral, crianças. E a afo com estimulação elétrica, ela vai ter acoplada a ela um, um equipamento de estimulação elétrica de FES, tá? Então, deixa eu só completar aqui, ó, usa o FES como corrente e vai fazer é, o estímulo da musculatura com essa corrente. Mais indicada para pacientes com hipotonia ou com hipertonia leve. Então, justamente para quê? para ativar a musculatura na fase de apoio e na fase de oscilação. Como eu disse para vocês, pessoal, esse aqui é um resumo das principais órteses que a gente tem direcionado para o que as bancas mais cobram, tá? Com destaque todo especial para essa questão que eu chamei né, a atenção de vocês, que é a lesão do nervo fibular, que às vezes cai em prova relacionada à órtese, e cai bastante, tá? Então vocês já sabem aqui, mas às vezes cai a marcha escarvante, às vezes cai a musculatura inervada pelo fibular e assim por diante. Bem, na sequência aqui a gente tem as órteses mais longas e as principais características que podem aparecer no concurso. Então, resuminho também. Então, aqui a gente vai falar primeiro da cafo CAFO também pode ser conhecida como tutor longo, ela restringe os movimentos nas articulações que cruzam, então se cruza joelho, tornozelo e pé, restringe o movimento nessa região, mais indicado para pacientes paraplégicos com nível de lesão medular T12L2. HCAFO, também conhecido como tutor longo, mais cinto pélvico, restringe o movimento nas articulações que cruzam, então, além né, do joelho, tornozelo e pé, também o quadril, mais indicado para pacientes paraplégicos com lesão medular nível T10. E as RGOs, que são as órteses de reciprocação ou de marcha recíproca, tem nomes, tá, gente, que são nomes é, patenteados. Então, a gente tem a Parawalker, a Walkabout, a Argo e a LSU, são órteses que fazem marcha automática. À medida que estende um quadril, o quadril contralateral entra em flexão, é um mecanismo automático de marcha, por isso é marcha recíproca. Mais indicado para pacientes paraplégicos dos níveis T6A. T10, tá? Então, relacionada às órteses de membro inferior, a gente tem esses resuminhos aqui para vocês, que são os pontos que têm maior chance de aparecer nas provas, tá? Bem, essas aqui, gente, a gente relaciona muito aquela questão da nomenclatura que eu tinha falado antes, da gente associar, né? O nome com a articulação que ela estabiliza. Mas a gente tem mais duas órteses aqui que aparecem muito em provas e que têm nome próprio. Essas aqui então vocês devem anotar aí no material de vocês como um complemento como além dessas órteses que a gente falou anteriormente. Que são importantes para a prova de concurso. Então, a gente tem o suspensório de Pavlik, que é esse aqui que a gente está vendo, indicado para o tratamento da luxação congênita do quadril, tá? Ou o termo que é mais utilizado hoje em dia, displasia, tá? Displasia do quadril, é, do recém-nascido até o sexto mês de idade. E aí, ela é feita com tiras e o correto ajuste dessas tiras. Permite limitar os movimentos do quadril, mantendo a flexão e a abdução. E com isso, o que, que vai acontecer? Na luxação do quadril ou na displasia do quadril, a gente tem essa tendência do quadril sair da posição e mantendo, né? Essa posição com o suspensório nos primeiros seis meses, você evita esse processo e ajuda né, na recuperação desse paciente até ele ter né, maior controle. E a outra órtese que também chama a atenção né, de membro inferior é a órtese noturna de Dennis Brown, tá? Então... Nome próprio também. Essa aqui, gente, é utilizado para os casos de pé torto congênito. Então, permite manter o membro inferior em rotação externa, indicado para uso noturno para o tratamento do pé equino cavo varo, que é o pé torto congênito, tá? Pessoal, então, esses aqui são os nossos destaques em relação às órteses de. Membro inferior, tá lembrando que, hortes de membro inferior sempre é um conteúdo que aparece muito nas provas. Então, revise aqui porque esse conteúdo cai demais. Aproveite, anote no seu material de revisão porque tem grande chance de cair na prova. Beleza, é isso aí, pessoal. A gente se encontra no próximo. Oi, pessoal. Nessa aula, a gente vai falar inicialmente sobre hortes de deambulação. Tá, então são as hortes que são utilizadas justamente para auxílio da marcha para ajudar o paciente a deambular de maneira geral. Pessoal, a gente vai pensar nessas hortes de ambulação é com a seguinte perspectiva: a gente vai pensar, né? quais são as ajudas que eu posso dar para o paciente durante um processo de reabilitação de marcha queria que você estivesse na primeira ideia assim de uma maneira bem linear tá nem sempre a gente vai seguir essa sequência perfeita mas eu vou fazer uma anotação aqui sobre as ordens que são mais estáveis que proporcionam maior estabilidade e melhor controle da descarga de peso até as ordens menos estáveis Então olha só se eu colocar aqui na minha lista, tá? Então, aqui em cima, órteses que proporcionam mais estabilidade, tá? E ajudam mais a limitar a descarga de peso, tá? Ou que vão né, a, é, diminuir a descarga de peso. E aí, eu pensando na reabilitação de um paciente, a gente pensa que o primeiro que a gente utiliza no treino de marcha é o andador tá? Na sequência, gente, nós teremos as muletas axilares, que são mais proximais, né? Tem apoio na axila. A terceira, órtese, vai ser ou vão ser as muletas canadenses, tá? E a última órtese que a gente vai ter nessa sequência, como eu disse para vocês, são as bengalas. Então assim, a mais estável aqui, é mais limita a descarga de peso é o andador, depois a muleta axilar, depois a muleta canadense e a bengala. Então, se eu pensasse de uma maneira bem linear, essa é a sequência que eu utilizaria no tratamento de um paciente na reabilitação da marcha, tá? Até no quinto momento esse paciente fazer marcha livre, tá joia? Nem sempre a gente segue todas essas etapas, tá, pessoal? Mas é uma forma da gente entender quais aquelas mais estáveis, quais aquelas que limitam mais a descarga de peso e quais aquelas que vão limitar menos, tá bom? Bem, nesse quadrinho aqui tem um resuminho dos principais pontos que aparecem em provas de concurso ligadas às órteses de deambulação. Então, olha só, pessoal, falando primeiro do andador. Qual que é o destaque? É a, a órtese que proporciona estabilidade máxima, Melhor para equilíbrio deficitário e melhor para limitar a descarga de peso. Ponto de atenção, a altura do pegador do andador deve ser no trocânter maior do fêmur. Muletas axilares, tem, que se, tem como destaque aqui para as provas, tá? Cuidado com lesões vasculares e nervosas na axila. Outro destaque ou um ponto de atenção, a medida da muleta. Qual que é a medida da muleta axilar? pode -se calcular 77% da altura da pessoa, é subtrair 40 centímetros da altura dela, ou medir um ponto da distância entre a prega axilar anterior até um ponto de cerca de 15 a 20 centímetros lateral ao calcanhar do paciente. Isso se o paciente estiver deitado, tá? Então pensa num paciente lá, tá hospitalizado, tá deitado. Você mede aqui uma distância de 15 centímetros, faz uma medida aqui. Da axila até essa distância, essa vai ser a altura da muleta. Já a manopla, que é o pegador da muleta, deve ficar também posicionada na altura do trocante maior do fêmur. Ou uma outra informação que as bancas usam muito: com uma, uma posição de cotovelo fica fletido a 30 graus. Muleta canadense, menos estável que a muleta axilar. Manopla, tocando em mar do fêmur como o cotovelo fletido a 30 graus. Bengalas, então olha só, gente, aqui eu vou até passar a marca texto, porque de longe bengala é o que mais cai em provas, tá? Então destaque total aqui, asterisco, coração, tá? Pode colocar aí, pode anotar. Bengala, sempre usar unilateral e contralateral ao lado acometido. Tá, um lado só e contralateral lado acometido. Pegador, altura do trocante é maior do fêmur ou posição de cotovelo, fletida tem 30, 30 graus. Então, gente, não é difícil. Só que isso vai se repetir para as hortes de deambulação, É a posição recomendada. Tá, e o destaque aí para provas de concurso é a bengala. Só para gente ilustrar aqui: ó, essa é a muleta axilar. Tem que ter esse cuidado da muleta, né, a parte de cima. O topo dela está posicionada a 2 a 3 centímetros abaixo da axila, por conta do risco de lesão vascular. E a manopla, que é esse pegador, nessa posição aqui, ó, na altura do é maior do fêmur, ou com essa medida de 30 graus de flexão do cotovelo. Quando a gente fala da bengala, mesma coisa, gente. A altura, é maior do fêmur, clotovelo fletido a 30 graus. Então o que, que acontece? Essa é a posição correta. se ela tiver muito alto o paciente tende a fazer extensão de tronco. se ela tiver muito baixa, ele tende a fazer flexão de tronco isso vai influenciar no desempenho funcional dele, vai influenciar no desempenho na marcha desse paciente tá E aqui, como é? Muito importante, eu chamo a atenção de vocês. Bengala normalmente utilizada unilateral e contralateral ao lado afetado. Para a gente nunca errar, pessoal, pensa num paciente hemiplégico, né? Ele tem uma hemiplegia. Você vai dar uma bengala para ele segurar com esse lado aqui hemiplegico? Não, você vai dar do lado contralateral, tá? Isso aqui é só um exemplo para facilitar a gente reter essa informação. Que é a informação mais relevante, que mais quer nas provas. E Bengala de longe, gente, é a órtese que mais cai. tá? Já quando a gente fala de órteses de membro superior, a gente tem alguns destaques. Órtese de membro superior não cai tanto em concurso quanto as de membro inferior, as de coluna e de deambulação. Então, se a gente fizesse uma ordem, né? O primeiro lugar vai para as órteses de membro inferior o segundo lugar vai para as órteses de coluna, o terceiro lugar vai para as de deambulação, que a gente acabou de falar, e em último lugar é, são as questões de órtese de membro superior. Mas quando cai, essas que a gente vai falar aqui agora são as que têm maior chance de cair. Então, se liga aqui que a gente tem um outro resuminho para vocês, tá? Então, a gente tem né, como principais órteses para a prova de concurso a tipoia, a rua... Que é a órtese punho e mão, tá? Então, RU é o termo em inglês, e a RU dinâmica, que é a órtese mão dinâmica. Bem, tipoia, característica, mobilização do ombro, braço e antebraço. Quanto maior e mais rígida a órtese, maior a imobilização. Principais indicações: luxação de ombro, fratura estável de úmero em pacientes idosos e pós-operatório do manguito rotador. A RU, pensando aqui que ela é a estática, tá, pessoal? Imobiliza pulo e mão, dedos ou dedos livres, tá? A gente tem diversos modelos mais usada para reparo tecidual e para controle da esparsidade e deformidade. Então, quando a gente pensa aqui no paciente hemiplégico, mesmo que tem aquela tendência a ficar né, com a mão em flexão, por exemplo, a gente pensa muito nesse uso da RU, justamente para ajudar no controle da esparsidade e prevenir deformidades. E é uma das formas que mais cai em provas. Já a RU dinâmica. A gente pode ter, né? Ela também conhecida como banjo e ela utiliza um sistema de tração. Ela permite controle da deformidade com movimentos associados. É usado nos casos de punho caído. Por lesão do nervo radial. Então, quando tem lesão do nervo radial, o sinal característico é o punho caindo, caído porque paralisa a musculatura extensora, e essa órtese é uma ortese dinâmica que posiciona a mão, né? O punho aqui em posição funcional, tem um sistema de tração que faz resistência para a flexão dos dedos. Então o paciente vai ter esse estímulo, tá? Como é que pode aparecer na prova? Pode aparecer banjo, pode aparecer ru. Dinâmica ou, ou e punho-mão dinâmica, e aí a gente vai sempre lembrar, né, dessa indicação então para o punho caído para lesão do nervo radial. Bem, pessoal, esses eram os pontos aqui mais importantes ligados às órteses de deambulação e também às órteses para membro superior. Tranquilo, então é isso. <music> E nesse vídeo aqui, pessoal, a gente já vai falar. Das órteses para coluna vertebral, tá? Então, as órteses para coluna vertebral, ela também, elas também costumam aparecer em prova. A maior parte delas obedecem àquela nomenclatura que a gente fala, né, sobre a região estabilizada, então isso facilita bastante para a gente, mas algumas delas têm nome próprio. Então, peço que vocês é, tenham bastante atenção aqui nessa aula, porque tem vários pontos que. Caem nas provas, tá? Então, começando aqui, a gente vai falar sobre as órteses para a coluna vertebral. Bem, é primeiro ponto. Que chama a atenção quando a gente fala nas órteses para coluna vertebral, a gente tem que relembrar: tá, que elas aparecem muito em questão de con em concursos e três funções biomecânicas são relacionadas a essas órteses: então, melhorar o senso postural. Tanto que a gente vai ter órteses aqui que são justamente indicadas para melhorar a postura ou para corrigir, né? Possíveis deformidades, alterações posturais. A gente também tem a função biomecânica de aumento da pressão intracavitária, então aumentar a pressão abdominal, a pressão torácica. E aí muitas vezes a gente pode pensar, mas para que aumentar a pressão intracavitária? Esse aumento de pressão intracavitária muitas vezes está ligado à distribuição de força. Então isso a gente falou. Lá no primeiro vídeo, quando a gente estava falando das funções biomecânicas das órteses em geral, distribuindo as forças não gera uma pressão excessiva, por exemplo, sobre um disco intervertebral. E a pessoa que tem, né? uma lesão com uma hérnia de disco, por exemplo, uma compressão de raiz nervosa e sente dor, vai ter alívio da dor porque essa força vai ser distribuída. E um outro princípio biomecânico que é importante né, nas órteses de coluna é o sistema de pressão em três pontos. Normalmente, esse sistema de pressão aqui, ele também vai estar relacionado bastante com a correção Tá? Então, quando tem uma alteração postural, por exemplo, uma fratura vertebral, pode ser utilizado esse sistema né, na biomecânica das órteses para fazer essa correção. Mas a gente vai chegar lá, pessoal, a gente vai detalhar aqui as principais órteses e vamos passar também outras informações que são relevantes aí na sua preparação para as provas, tá? Então, quando a gente fala em função, acompanha aqui comigo. As órteses externas para a coluna vertebral têm como objetivo geral limitar os movimentos da coluna diminuindo a quantidade de carga aplicada à região tratada. Essa diminuição de carga aqui, ó, aplicada à região tratada pode estar relacionado com dor, pode estar relacionado com fratura, pode estar relacionado com recuperação, né, ali após lesão. Então, para diversos fins ela pode ser, né, uma função que a gente lança a mão, tá? Também elas são usadas com mais frequência quando existe preocupação que a sobrecarga possa resultar em deformidade. Por exemplo, no tratamento de fratura instável, tá? Claro, pessoal, que as fraturas de vértebra, elas são cuidadosamente acompanhadas e quando tem risco de lesão medular, né, porque a medula passa dentro do canal vertebral, muitas vezes vai ter indicação de cirurgia, tá? Mas quando não tem indicação, de cirurgia, o uso da órtese é importante nesse processo de recuperação, principalmente para a vértebra consolidar ali no bloquinho que ela já existia, né? Então, pensa a vértebra aí como uma caixinha, se ficar um pedacinho torto, desalinhado, essa vértebra ela pode ficar, então, né? com uma sobrecarga em um ponto e esse ponto não consolidar direito, gerando deformidade, acunhamento da vértebra, por exemplo. E o outro ponto para a gente pensar é que quando as estruturas da coluna vertebral estão comprometidas, as órteses funcionam como suporte adicional ao tratamento. Por exemplo, em caso de pós-operatório e osteoporose. Então, elas vão ser adjuvantes, né? coadjuvantes aí, para esse suporte adicional durante um processo de reparo tecidual, dependendo da lesão, dependendo da cirurgia, vai ser necessário o paciente utilizar essa órtese durante o processo de reparo, tá? Então, de maneira geral, gente, aqui nesse slide a gente falou muito dessa função da órtese ligada a lesões, né? Ligadas a fraturas, ligadas a pós-operatórios e ligadas a processos de dor na coluna, muitas vezes é relacionado, por exemplo, com hérnia de disco, pinçamento de raiz. Mas também as órteses de coluna são muito utilizadas ou podem ser utilizadas e aparecer em provas de concurso, né? Por isso que a gente está falando aqui para correção da escoliose, tá? E aí a gente tem umas particularidades também que a gente deve comentar. Fique atento: Órtese de coluna para escoliose. O uso das hortes de coluna com o objetivo de ajudar no tratamento da escoliose terão como potencial ajudar a diminuir a probabilidade de correção cirúrgica da escoliose, tá? Então é isso aqui que a gente pensa. A órtese vai ser um meio de tratamento conservador, que muitas vezes vai ser associada a outras técnicas fisioterapêuticas, tá, gente? Para justamente evitar ou tentar prevenir essa necessidade de correção cirúrgica da deformidade postural. Além disso, essas órteses serão eficazes em qualquer altura da curva, desde que respeitada a característica biomecânica da órtese, beleza? A gente pode ter órtese para escoliose torácica para escoliose lombar alta para escoliose lombar baixa, desde que se respeite a característica dessa órtese e da curva também, né, da escoliose. E os jovens, especialmente crianças e adolescentes que apresentam o esqueleto mais móvel, ainda imaturo, que a gente fala, serão mais beneficiados e o tratamento ortótico será mais eficaz em curvas com um ângulo de cobre menor que 40. Algumas literaturas falam menor que 35 graus, tá? Então, menor que 40, menor que 35 graus, a gente está falando do tratamento conservador da escoliose ainda, né? Acima disso é indicado o tratamento cirúrgico, é um dos pontos né, que marcam a necessidade do tratamento cirúrgico, mas aqui a gente sabe que quanto mais jovem for a pessoa, também melhores vão ser os resultados, por quê? Porque a estrutura óssea não está definida ainda, né? Ainda tem possibilidade de alteração dessa estrutura, ela é mais maleável, tá? Bem, continuando aqui, pessoal, como a gente vinha dizendo, então aqui a gente falou da função das hortas de coluna mais ligadas a lesões. Nesse outro ponto, a gente falou das hortes de colunas mais ligadas à escoliose, tá? E agora vou me entrar aqui em um pouquinho mais de detalhes. Pessoal. As órteses de coluna, ela também respeita aquela nomenclatura. Fica atento nisso, gente, porque isso aparece em prova, tá? Então, ó, vale lembrar que a nomenclatura das órteses está muito relacionada com a articulação ou a região que ela estabiliza. Então, no caso da TLSO, a nomenclatura corresponde à órtese para a região torácica, lombar e sacral. Tá? A Academia Americana padronizou essa nomenclatura e divide as ordens em col da coluna em categorias, como. A sacra ilíaca, lombo sacra, a tora lombo sacra, a cérvico torácica e a cervical. Então, pessoal, às vezes as bancas colocam em prova. Ah, eu tô falando da OTLS ou da TLSO. E pergunta pra gente que órtese que é. Aparecendo a sigla, lembra de ligar o nome à pessoa. O que, que é o ligar o nome à pessoa aqui? É ligar. Essa sigla com as estruturas que podem estar sendo é, estabilizadas. Da mesma forma que a gente falou da OTP ou AFO para membro inferior, da mesma forma que a gente fala da OPM ou da RU para membro superior, lembrando que pode aparecer tanto a sigla em inglês quanto a sigla em. Português, tá? Então, de maneira geral, a gente vai ter essa classificação e aqui, especialmente, para as órteses que têm aquela função de ajudar no reparo tecidual, ajudar na dor, na lesão, no pós-operatório. Quando a gente fala das órteses para escoliose, aí a gente já tem um problema maior. Por quê? As órteses para escoliose, gente, elas costumam ter nome próprio. E tem nomes aí, né, muitas vezes de cidades americanas. Então, olha só. A gente tem o colete de Milwaukee, o colete de Boston, o de Charleston, de Santa Etienne, para dar alguns exemplos de órteses para escoliose, tá? Então, vou repetir para ficar bem claro, gente. As órteses ligadas a reparo tecidual, que a gente separou ali atrás, né? A gente explicou. Muitas vezes tem esse nome ligado à abreviação. E as órteses para escoliose muitas vezes têm nome próprio, tá? Então, isso pode te ajudar na hora de resolver a questão, tá joia? Claro que vão existir exceções para essa regra aqui que a gente está passando. Mas numa dinâmica que a gente está de preparação para concurso, Toda dica é válida, então tudo aquilo que pode ajudar a gente a acertar a questão é muito válido nesse momento, tá? E para completar aqui, gente, eu fiz um resumo dos principais pontos que aparecem em prova e, primeiro, ligado aqui às hortas e cervicais. Então, aqui, hortas e cervicais caem demais. Tá? A gente tem diversas hortes cervicais, mas entre as que mais caem vão aparecer aqui nessa tabelinha para vocês, tá? Então fique de olho, pessoal. As hortes cervicais que mais caem em prova de concurso são o colar cervical de espuma, o colar Filadélfia, a OCTM ou SOME, a Minerva e o Aloveste. Vamos um por um, tá? Seguindo aqui, ó. Colar cervical de espuma não proporciona um bloqueio total de ADM cervical, mas um estímulo sinestésico com finalidade de limitar a mobilidade. Indicação, torcicolo. Colar filadélfia é uma órtese pré-fabricada de controle moderado dos movimentos cervicais. Mais indicada quando tem lesões de partes moles ligamentares ou ósseas estáveis, tá? Esse colar Filadélfia aqui, gente, tem tamanho. Quando fala que a hortis é pré-fabricada, ela é vendida, né? No tamanho, por exemplo, PMG. E ela é muitas vezes aqueles colares que a gente vê em resgate, tá? Um principal exemplo que a gente tem quando vai imobilizar a pessoa, né? Num resgate, normalmente é o colar. Filadélfia, só para vocês conseguirem visualizar, porque essa aula aqui é uma aula muito direta ao ponto, né? A gente vê aqui as características principais e os pontos principais que podem aparecer na prova. Por isso a gente não coloca tanta imagem assim, para a gente poder, né, aproveitar o máximo possível o conteúdo que cai nas provas de concurso, tá? Bem, a órtese cérvico-torásca ou colar some. Proporciona maior controle da inclinação lateral e rotação devido à presença de barras laterais, mais utilizada em pós-operatória de fusão vertebral cervical, estabilização de fraturas cervicais e após a remoção da órtese do tipo aloveste, que a gente vai falar aqui no final. Minerva possui uma seção anterior semirrígida que se estende do meio do tórax até o queixo, e uma seção posterior semirrígida que se estende do meio do dorso, né, da coluna torácica, até a região parietal do crânio. É, indicação: casos de instabilidade cervical baixa e proporciona melhor imobilização cervical com controle mais efetivo dos movimentos. Aqui, então, gente, a gente está numa crescente tá? das hortes que têm menor estabilidade para as que têm maior estabilidade. E a que mais estabiliza é o aloveste. Então, o aloveste oferece a melhor imobilização da coluna cervical, utiliza o sistema de pressão de três pontos, fixação no ponto final e tração. Utilizado em fraturas cervicais instáveis e em fraturas múltiplas, tá? Lembrando, então, que o aloveste vai ser a que mais vai imobilizar. Muitas vezes, o sistema de tração vai ser utilizado no pré-operatório de uma cirurgia de uma lesão, né? De uma fratura cervical instável. Então, quando houve luxação da vértebra, muitas vezes tem lesão medular associada, infelizmente, mas faz essa atração para realinhar a vértebra, daí durante o procedimento cirúrgico de artrodese, né, quer deixar essa vértebra rígida vai promover essa estabilidade, tá? Então aqui os destaques para as órteses cervicais. E a gente, tam... opa, desculpa, vai ter destaque para as órteses torácicas, lombares e sacrais. Tá? Então, são indicadas para melhorar o posicionamento das estruturas da coluna vertebral, diminuindo os efeitos deletérios de alterações provenientes da escoliose, da hipercifose, da hiperlordose, ou dando suporte em caso de pessoas que não possuem controle de tronco, ajudando na postura ortostática. Isso de maneira geral, as indicações das órteses torácicas, lombares e sacrais. Tá? Aqui a gente tem, pessoal, um resuminho sobre a OTLS. Então, a OTLS ela aparece muito em provas. Convido vocês aqui a acompanhar comigo, que tem bastante informação nesse slide para gente ir destacando as informações principais, tá? Então, dentro das OTLS, a gente pode ter o colete baixo ou o TLSO, né? Lembra que eu falei que pode aparecer nessas duas ordens? Confeccionado sob medida indicado para os casos de escoliose baixa, apresenta sistema de pressão de pontos específicos, o que mantém a curva da coluna mais próxima do normal, então para corrigir a escoliose. O colete TLSO alto indicado para os casos de escoliose alta, porém acima do nível de T8 são contraindicados. Então, ó, cuidado com o ponto de corte. Apresenta sistema de pressão de pontos específicos que mantém a curvatura da coluna mais próxima do normal. Aqui tem outro destaque: o colete de Charleston, que também é classificado como uma TLSO. É indicado nos casos de escoliose flexível lombar, tóraco lombar e torácica, com curvas maiores que 20 graus e menores que 45 graus, classificadas como King I. Tá? para as curvaturas duplas lombares e torácicas, sendo a lombar maior que a torácica e mais flexível, King 2, também para a curvatura dupla lombar e torácica, sendo a curvatura torácica igual ou maior que a lombar, King 3, e para a curvatura puramente torácica que é King 4 e curvaturas duplas torácicas. Então a e o colete de Charleston, ele vai ser modelado, ele pode ser modelado, né? Desenvolvido e ajustado para todas essas classificações aqui da curva curvatura, tá? King 1, um, 2... 3 e 4 e também o que vai significar essas curvas. Eu acho que eu li aqui na ordem errada, mas para quem quiser estudar isso aqui, eu acho interessante, tá, gente? Porque aparece em provas. Então, colete de Charleston tem essa característica. Quando a gente fala em outras órteses para correção de escoliose, destaque também o colete de Boston para escoliose baixa, tá, ó, Boston baixa, OK? E o colete de Milwaukee que classicamente foi a órtese que mais apareceu em provas na história aí, né, das órteses de coluna. Colete de Milwaukee já apareceu demais, a gente sempre tem questão referente a isso, tá? Então, vamos só entender. Colete de Milwaukee apresenta, né, o sistema de pressão em três pontos, atua nas deformidades colióticas, melhora a atividade da postura, ativamente a postura, fortalece a musculatura, exerce pressão pós lateral constante com ação de endireitamento. Então, esse aqui seria... Aquela questão dos três pontos, tá? Tem dois pontos de um lado que é contrário, né, A curva, a convexidade da curva, e a resultante, tá vendo aqui F3 do outro lado, que vai ficar então, chamada almofada de correção, vai ficar aqui na curva, justamente aplicando força para ajudar a corrigir essa curva, tá? Então, esse é o colete de Milwaukee é mais indicado para escoliose alta e hipercifose, deve ser utilizado em média 23 horas por dia, associado com tratamento fisioterapêutico convencional. A colete de Milwaukee é uma efetiva apenas para apenas curvas esqueléticas imaturas, pequenas, flexíveis e não deformantes, e a contraindicação é a escoliose neuromuscular. Então, quando o paciente tem uma doença neuromuscular, por exemplo, como uma distrofia muscular do Duchenne, aí não tem mais a indicação de usar essa órtese. Por quê? Porque ela vai fazer outras restrições, né? que não vão ajudar o paciente, na verdade, vai atrapalhar a dinâmica respiratória do paciente, beleza? Pessoal, esses aqui eram os pontos de destaque em relação às órteses de coluna. Então, os pontos principais que a gente tem que mais podem aparecer nas provas. Espero que vocês tenham gostado, aproveitado bastante esse conteúdo e a gente se encontra em uma próxima aula. Até mais, pessoal! Me senti muito acolhida é, pela estratégia. É uma preocupação que, que tem aqui com os alunos, que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais, né, buscar por esse, por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu estou conseguindo realizar. Então só, só só alegria olha é, é indescritível assim sabe só mesmo quando você passa por isso para você saber principalmente quando você tem esse objetivo em mente né eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que valeu a pena essa dedicação esse esforço nossa é, é gratificante demais então eu saía de casa saio de casa hoje em torno das nove horas da manhã e volto oito e meia nove horas e aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar às 5h30, seis e, e meia da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as áudio aulas no caminho, na volta. Final de semana era o dia era o sábado o dia inteiro. Me senti muito acolhida é, pela estratégia. É uma preocupação que, que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais né, buscar por esse, por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu, eu tô conseguindo realizar então só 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 alegria olha é, é indescritível assim sabe só mesmo quando você passa por isso para você saber principalmente quando você tem esse objetivo em mente né eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que valeu a pena essa dedicação esse esforço nossa é, é gratificante demais então eu saio de casa saio de casa hoje em torno das nove horas da manhã e volto oito e meia nove horas e aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as audio aulas no caminho, na volta. Final de semana era o, dia, era o sábado o dia inteiro. pessoal, nessa aula a gente vai falar sobre amputações, chamando a atenção para as partes principais que podem aparecer numa prova de concurso, né? Normalmente nos editais essa parte ela aparece junto com hortas e próteses, né? Amputações e assim por diante. E a gente tem tópicos aqui que são mais frequentes e que a gente deve relembrar sempre antes de fazer uma prova, tá? Então a gente vai procurar passar aqui para vocês esses pontos que são os pontos mais relevantes. Vamos lá então, pessoal. A nossa, o nosso tema agora, né? O tema dessa aula são amputações. E para a gente lembrar, amputação é um termo utilizado para definir a retirada total ou parcial de um membro, sendo esse um método de tratamento para diversas doenças, né? Então, às vezes, a causa da amputação foi um trauma, e daí já no próprio trauma, a lesão já aconteceu, a amputação já aconteceu, ou esse trauma teve uma consequência tão grave, né?, que aquele membro fica inviável ou várias outras doenças podem levar à amputação, tá? Bem, como a gente falou, né? Trata-se da retirada total parcial do membro. Como regra geral, gente, as amputações de membro inferior são as que mais aparecem em provas de concurso, tá? Então, disparado aí se a gente comparar, né, membro inferior e membro superior, as de membro inferior são as que mais caem, tanto que aqui na aula a gente vai sempre, né, ter esse direcionamento maior. Para as amputações de membro inferior, mas também as amputações de membro superior aparecem, né? Menos frequentemente e a gente tem que entender as características gerais. Então, mano, de forma geral, as amputações de membro inferior, né? Regra geral: quanto maior for o comprimento do coto, maior será a sua funcionalidade. Isso porque a gente vai ter uma maior preservação muscular e uma maior, melhor alavanca. Para o uso de próteses. Já quando a gente fala em amputações de membro superior, o prejuízo da função manual é sempre elevado em qualquer nível de amputação, porém o desempenho global será melhor quanto mais baixa for a amputação. Porque, assim, gente, membro superior, mesmo que seja baixa, vai envolver dedos e a função principal de membro superior está envolvida com a função manual. Então, aquilo que a gente faz em é atividade de vida diária, escrever, manusear objetos, muito relacionado com a função da mãe, por isso que a gente tem essa diferença, mas mesmo assim tá para provas de concurso atente-se mais às amputações de membro inferior que são mais frequentes. Bem, um outro ponto que é muito importante da gente chamar atenção é em relação à etiologia das amputações, tá? Então as principais etiologias que a gente tem para as amputações são a etiologia traumática que é mais comum no adulto jovem tá homem principalmente e é uma das principais causas de amputação as doenças vasculares e as infecções mas principalmente as doenças vasculares mais ligada ao paciente idoso e aos quadros de diabetes méritos tipo 2 já os tumores e as malformações congênitas é, é, são as principais causas né de amputação na Criança, na infância. Quando a gente já pensar. Na epidemiologia, então, ó, 85% dos casos de amputação acometem os membros inferiores, tá? Então, como eu disse para vocês, é mais frequente na vida e é mais frequente nos concursos e também a maior parte dos casos acomete homens, tá? Acontece em homens, é, especialmente, então, as causas traumáticas, aquilo que eu falei do adulto jovem, tá? É, um ponto, ponto, né? Além dessa questão de etiologia... O outro ponto que aparece nas provas está relacionado ao nível de amputação. Então, no, os níveis de amputação de membro inferior aparecem muito em provas de concurso. A gente vai passar aqui principais características que a gente tem. Mas nessa imagem aqui, a gente já consegue ver essas linhas pretas aqui, ó, elas tratam desse nível, desses níveis. Então, primeiro aqui, MPUVECTOMIA. Segundo, desarticulação do quadril. O terceiro aqui, tá? Esses dois tracinhos indicando o terceiro, a transfemoral. ao quarto, a desarticulação do joelho. O quinto, os dois tracinhos aqui indicando o quinto, a transtibial. E depois vem os níveis de amputação do pé, tá? As amputações parciais do pé. Então, vamos dar uma olhadinha aí nesses principais níveis e aquilo que você tem que conhecer. Para fazer bem uma prova. Começando então com a m que é a remoção de metade da pelve e todo o membro inferior. Muitas vezes essa, esse tipo de amputação vai ser provocada por uma neoplasia, um câncer de tecidos moles ou invasão na região pélvica. E quando a gente pensa. Na prótese tem que ser feita a descarga de peso sobre o isquio contralateral e a região torácica, tá? Mas a MP-vectomia, como vocês podem imaginar, né? Vai tirar aqui metade da pelve, tá? Como a gente observa aqui, é o um nível mais alto que a gente tem de amputação de membro inferior, difícil de protetizar, até porque essa prótese é muito pesada e muitas vezes de difícil encaixe para o paciente ter independência na marcha, né, com essa prótese. O segundo nível aqui né, vai ser a desarticulação do quadril. Então, é, desenvolvem o mesmo papel tá, da, da amputação transfemoral. Porém, com o diferencial que a amputação na altura da articulação do quadril, o encaixa na forma de cesto também quando a gente pensa nas próteses. E daí surge para a gente aqui ó, o exemplo da prótese canadense, que é utilizada principalmente quando tem retirada de todo o membro inferior, inclusive a cabeça do fêmur. Esse aqui é o cesto pélvico, né, que vai ser a estrutura de acomodação normalmente indicada quando tem traumatismo complexo, tumores, tá? O paciente não Apresenta coto ósseo e a descarga é realizada na tuberosidade esquiática. Então, aqui só para chamar essa atenção, porque é uma relação importante que a gente tem. Quando a gente fala em provas de concurso. Bem, MP e desarticulação de quadril são amputações que caem menos, tá? Já a transfemoral é um tipo de amputação que aparece mais nas provas. Então, como o próprio nome já diz, a transfemoral vai ser uma amputação parcial do fêmur e a gente tem, né? uma questão que aparece muito em provas, que é a questão de deformidade, tá? Então, quando a gente tem essa amputação transfemoral, esse coto, essa articulação do quadril, ela tende a se deformar em flexão e abdução do quadril. Algumas bancas, gente, também colocam rotação externa, tá? Então, flexão e abdução do quadril. Vamos lá, pessoal, qual que é a importância de saber isso? Primeiro, as bancas perguntam, né? Na amputação transfemoral, qual é a deformidade mais comum? Flexão e abdução. Tá, quais são os músculos que devem ser fortalecidos? Então, se a gente pensar de maneira direta, pessoal, se deforme em flexão, eu tenho que fortalecer extensores, se deforme em abdução, eu tenho que fortalecer adutores. Quais grupos musculares devem ser alongados? Então, devo alongar, flexores e abdutores. Por que, que eu estou falando dessa relação aqui? Porque é uma relação importante para quando a gente pensa em provas, né? Para fisioterapeuta, muitas vezes a banca vai fazer essa associação, porque é aquilo que a gente vai trabalhar. Então um dos nossos objetivos enquanto fisioterapeuta vai ser justamente prevenir esses casos, prevenir essas deformidades, prevenir essas alterações, beleza? Bem, um outro tipo de amputação que aparece aqui pra gente no próximo nível é a desarticulação do joelho. Então mantém todo o fêmur, mas toda a parte de baixo aqui, né, abaixo do joelho é preservada, é retirado. Nesse tipo de amputação, sempre que possível a patela ser preservada é importante isso para biomecânica para o funcionamento do quadríceps tá e apesar gente de não parecer né porque ali compromete a articulação do joelho apesar de não parecer a desarticulação do joelho é considerado um nível bom justamente por quê porque o fêmur todo está preservado isso dá um grande é, coto né o coto é longo e com uma grande possibilidade de ancoragem muscular e também de uma alavanca muito boa então a alavanca né para controlar a prótese vai ser bem interessante quando a gente fala na desarticulação. Articulação do joelho. Só para a gente completar aqui, ó, é indicada a pacientes com traumatismos ortopédicos irreversíveis por causa de anomalia congênita na tíbia ou fíbula, trauma ou alguns tumores e a desarticulação preconiza a preservação da patela. Então, por que a preservação da patela? Por conta da biomecânica do quadríceps, né? Vai ter uma melhor biomecânica para o funcionamento do quadríceps sempre que for possível. Preservar a patela nem sempre vai ser possível. Um outro destaque que, tem, que a gente tem aqui são as amputações transtibiais, né? Então, aqui a amputação da perna. Ela é realizada entre a desarticulação do joelho e a desarticulação tibiotársica, né? Então, sempre que pegar essa altura aqui da perna. Gente, um ponto de destaque, então, vai ganhar asterisco. O coto ou os cotos transtibiais -trans apresenta uma grande tendência em deformidade em flexão do joelho, tá? Então. Esse ponto é um ponto bem importante. Quanto mais proximal for esse nível, então, quanto mais curto for o coto, maior essa tendência à flexão. E aí a gente estabelece o mesmo paralelo que a gente estabeleceu antes quando a gente falou da transfemoral. Então, na transtibial, gente, o coto tende a deformar a inflexão do joelho. O que, que eu tenho que fazer para evitar isso? Eu digo eu, enquanto fisioterapeuta. Então, tem que fortalecer. Quadríceps, que é a musculatura extensora. Eu tenho que alongar isquiotibiais, que é a musculatura flexora. Eu devo orientar o paciente a não permanecer a maior parte do tempo dele com esse coto fletido, com esse joelho fletido. Então, passar orientações que vão contra esse padrão de deformidade, tá? E eu chamo a atenção disso novamente para vocês, porque são perguntas muito frequentes em prova. Então, a gente vê esse tipo de pergunta se repetindo. Então, vamos lá, gente. Até esse momento muita atenção a etiologia das amputações as amputações transfemorais, a desarticulação do joelho e as amputações transtibiais nesse caso que eu falei para vocês né da transfemural da transtibial muito por conta do padrão de deformidade e depois da transtibial a gente vai ter os níveis de amputação que envolvem o tornozelo e pé que também são níveis de amputação que caem muito na prova. E eu sempre falo para vocês uma coisa aqui. Sempre que tem nome próprio, complica para gente. Então, olha só, o que, que eu quero dizer com isso, né? Se eu falo assim para vocês, amputação transtibial você vai lembrar onde está a tíbia, você ativa a sua memória e você, opa, eu já sei onde é essa amputação. Você consegue fazer algumas inferências. Agora, se eu falo amputação de pirogof, você fala, nossa, onde que está acontecendo isso, tá? Então, nesses níveis de amputação que tornou-se ele pé, a gente tem nome próprio. Olha só. Saime, Pirogov, Chopar, Lisfranc. Aí depois tem relação óssea novamente, né? Transmetatarsiana, metatarsofalangiana, desarticulação interfalangiana. Mas olha só, gente, SPCL, tá? Lembra SPC? Só para contrariar, né? Na minha época existia esse grupo musical, esse grupo de pagode. Então lembra dessa sigla? O que, que essa sigla quer dizer? A gente está falando aqui da amputação né? de tornozelo e pé, da mais proximal, Saime, que é a desarticulação do tornozelo, até a mais distal aqui das siglas, que é a lis que vai ser a amputação do antepé. Então, se você lembrar da sigla, muitas vezes na hora de fazer a prova, você vai já ativar essa memória. De como acontece né, na ordem de cima para baixo aí essas amputações, tá? E a gente vai detalhar um pouquinho isso aqui para vocês explicar, para ajudar a firmar essa memória, porque esse assunto aqui é um assunto que vai ganhar dois asteriscos, né, sempre que eu coloco asterisco aqui vocês já sabem, é porque são temas muito frequentes em provas de concurso, ok? Vamos lá, pessoal, começando aqui então, ó, pela SAIME. A saime é a desarticulação társica. tá vendo o corte aqui, ó? Tira todo o pé, tá? Inclusive maléolos normalmente, tá joia? Às vezes preserva parcialmente o maléolo, mas essa é a amputação de Saime. Aqui vem na sequência, a pirogof. A pirogof, ela é parecida com Saime, mas o que, que acontece? Você está vendo aqui o cantinho do calcânio? Essa pontinha do calcânio, ela é. Artrodesada então faz uma artrodese dessa pontinha do calcânio aqui no final da tíbia, tá? Por Porque gente, para a gente ter um espaço menor entre o coto e o solo, a pirogofa então uma, é uma adaptação da cirurgia de saime. A gente já falou no SP, né? Que, que vem depois ali de cima para baixo, a gente vai ter a amputação de chopar. Então, assim, pegando o pé mesmo, chopar Frank, transmetatarsiana, esses aqui, pessoal, ó, vou ampliar aqui na tela, esses ossos compridos são o metatarsos, né, os metatarsos, então, que corta aqui. Depois vem a metatarsofalangiana, que são as amputações dos dedos e as interfalangianas, que daí amputa parte dos dedos, né? Vai amputar, amputar ali nas falanges. Mas na sequência aqui a gente vai ter então esses níveis do pé. Bem, chopar. Chopar, gente, é uma é, amputação que vai manter essa região de, de trás aqui, que é o retropé. Esses ossos que estão aqui mais posteriores são o talus aqui em cima e o calcâneo aqui embaixo. Então, mantém o talus e o calcâneo. O restante do pé é amputado, tá? Por isso que é importante vocês se atentarem ao seguinte detalhe. Que cai muito em provas. Olha só, é a desarticulação dos ossos navicular e cuboide com o talos e o calcânio, respectivamente. Então, quando a gente pega a anatomia do pé, eu vou fazer um desenho aqui, gente, que ajuda, tá? Então, eu tenho aqui, ó, o talos e o calcânio, tá bom? Na frente do, cal... do talos tá o navicular. Na frente do calcânio tá o cuboide. Então, se eu pego aqui essa amputação, o que que eu vou ter? Essa desarticulação, tá? Vai tirar, né, o, a, essa conexão. Deixa eu pegar uma caneta aqui mais forte. Vai tirar essa conexão do talus com o navicular e do calcânio com o Cuboide tá, e por que, que você tá chamando atenção para isso, gente? Porque perguntas que de concurso, né, que querem complicar um pouquinho mais, fala justamente essa frase: amputação de chopar da desarticulação do osso navicular com o talos, desarticulação do osso cuboide com o calcâneo, por isso que aparece, aparece aí como respectivamente, tá? É, anotaram aí, pessoal? Anotem, coloque no seu caderno de revisão, porque a gente esquece isso, né? Na hora da prova daquele branco, que é o que a gente não quer. Bem, essa amputação é conhecida como amputação do retropé e tem mais uma Informação importante. Nesse tipo de amputação, vai ter um predomínio da flexão plantar em relação à dorsiflexão. E isso vai gerar uma deformidade em equino importante. Então, lembra aquelas questões de deformidade que chamam a atenção da gente nas provas de concurso? Na amputação de chopar, e já vou adiantar na de Lisfranc também, que é a próxima que a gente vai ver, sempre vai ter esse predomínio da inserção do tendão do tríceps sural, né, que vai estar tá lá no calcâneo, em relação ao tendão da musculatura dorsiflexora. Então, esse coto ele tende a deformar em plantiflexão, tá joia? Guardem isso também, que vai acompanhar aquela linha, né, das deformidades que a gente tinha falado antes. E o outro tipo de amputação é a amputação de Lisfranc. Então, olha aqui que legal, gente, aqui dá para ver direitinho, ó, talus, calcâneo, Navicular, cuboide. Aqui na frente do navicular, a gente tem os cuneiformes, tá? Então, tem três. Na verdade, aqui só tá aparecendo dois, né? Mas tem três aqui cuneiformes. O que, que acontece na amputação de lis Frank? Ó, a gente tem. Essa amputação aqui sai a parte da frente, que é, né, que são os metatarsos, o antepé, e essa amputação acontece nesse nível que eu mostrei aqui para vocês. Então, a gente vai ter preservação do talos, do calcânio, da navicular, do cuboide, dos cuneiformes, que são os ossos do tarso, e. Vai perder, né, a parte anterior, a parte do antepé, que são os ossos do metatarso e as falanges que formam os dedos, tá? Por isso, gente, que cai assim na prova, ó, desarticulação dos metatarsos com cuboides, cuneiformes. Está vendo aqui, ó, cuboides, cuneiformes, metatarsos estão aqui. É essa articulação. É, é, a desarticulação. Aqui também a gente tem como desvantagem a deformidade em flexão plantar, que dificulta a protetização e limita a descarga de peso. Então, assim como eu falei para vocês aqui, ó, na de Chopin, na de Lisfranc, também, guarde essa informação, vai ter predomínio da ação muscular flexor em relação à ação muscular dorsiflexora, porque compromete mais a musculatura que faz a dorsiflexão, e isso gera essa tendência à deformidade, tá? Pessoal, pra gente não esquecer, qual que é a sigla mesmo quando a gente fala de amputações de tornozelo e pé? A sigla vai ser, vou colocar aqui, ó, SPC. E por último, você coloca o L, tá? A mais de cima, gente, Saime, desarticulação do tornozelo. A outra, pirogoff, é uma adaptação, ó, pega aqui pontinha do calcânio e faz a artrodese lá na parte distal. Depois, chopar, retropé, mantém o talos e o calcânio. E Lisfranc, opa, deixa eu só riscar aqui direitinho. Lis Frank, Vai manter, né? Talos, calcânio, cuboide, navicular, cuneiformes e tira a parte anterior, tá? Então, em caso de dúvida, na hora da prova, lembra da sigla, tá? Lembra de mim e fala assim: nossa, essa é a sequência que isso vai te ajudar. Então vamos lá, pessoal. Esses são os destaques, tá? Principais amputações que caem em prova são essas que têm nome próprio. Eu já falei para vocês, né, que sempre que tem nome próprio muitas vezes complica para gente. Já quando a gente fala em amputação de membro superior, elas são raríssimas de aparecer em prova. Então vou só citar para vocês, né, para vocês se lembrarem caso alguma hora apareça, mas os nomes delas são mais simples também porque tá ligado ao segmento articular. Então olha só, a gente vai ter a desarticulação escapular, desarticulação do úmero, amputação do braço, desarticulação do cotovelo, abaixo do cotovelo, amputação do carpo, as transmetacarpianas e as amputações do dedo. Se vocês observarem aqui na imagem, ó, vai aparecer a setinha pra gente indicando esses níveis de amputação. Mas assim, gente, raramente cai em provas, então realmente estou só citando aqui para vocês, ok? Pessoal, esses são os pontos principais que a gente tem aí inicialmente sobre é, amputações, tá? Aqueles primeiros pontos que a gente tem que estar tá atento para fazer uma boa prova de concurso. Espero que vocês tenham gostado e a gente se encontra em uma próxima aula. Até mais. Oi pessoal, nessa aula a gente vai falar principalmente de aspectos funcionais ligados à amputação. Então, o que, que são esses aspectos funcionais? Tem determinadas situações ligadas às amputações que vão desde o procedimento cirúrgico, né? A cuidados, as situações que são tomadas ali no procedimento cirúrgico até a recuperação desse paciente, que facilitam a independência funcional dessa pessoa, especialmente quando a gente fala do uso de próteses. Hipóteses tá, então o que, que acontece aqui? Esses aspectos funcionais muitas vezes estão relacionados a isso que a gente chama de coto funcional, né? Um coto mais adequado para protetização e para independência do paciente, e isso pode ser determinante aí para essas possibilidades da pessoa conseguir se reabilitar de forma. É, completa com uma prótese, vamos falar assim, ou até não conseguir é, essa reabilitação. Como eu disse para vocês, gente, esses aspectos aqui vão desde situações dentro da sala cirúrgica, tá? Que não Estão na competência né, do fisioterapeuta até o pós-operatório, a evolução desse pós-operatório até a protetização. Normalmente aqui a gente dá maior atenção às amputações de membro inferior. Por serem as amputações que mais aparecem em provas de concurso. Então, tudo que eu vou falar aqui para vocês pode ser aplicado a membro superior, mas a gente pode ter um entendimento melhor de membro inferior por conta dessa frequência de lesões. Então vamos lá, gente. Alguns aspectos que é, favorecem né, esse coto ser funcional e o paciente ter independência. Primeiro, um nível adequado. É claro que o nível da amputação não depende né, da Vontade nossa que seja tal nível, mas o que que seria nível adequado aqui? A gente sabe que, que quanto a gente sabe que. Regra geral, né? Que a gente falou lá na outra aula no comecinho. Quanto maior for o coto, regra geral, tá, pessoal? Melhor vai ser a alavanca e o controle de uma prótese. Então, isso se aplica aqui, isso seria relacionado a um nível adequado. Obviamente, dependendo da etiologia da causa da amputação, a gente não vai conseguir ter esse nível assim, né? De maneira tão clara, mas a gente já tem esse pensamento. Outra questão é esse coto ser estável, tá? Então um coto estável ele vai estar tá ligado a um coto que tem uma boa amplitude de movimento, um bom equilíbrio de força muscular, que não tenha desenvolvido deformidade, tá? Que tenha um bom coxinha ali, né? Cobrindo a parte distal do coto, então tem pontos aqui que estão muito ligados ao trabalho do fisioterapeuta, porque quem vai atuar nesse pós-operatório, né? Desde o primeiro dia de pós-operatório é o fisioterapeuta e a gente tem que buscar sempre, né?, pensar nessa questão de manter a amplitude de movimento, manter ou aumentar a força muscular, prevenir deformidade. Para que esse coto seja funcional, para que esse paciente consiga ter independência, que é o nosso objetivo principal na profissão, certo? Presença de bom coxim, tá? Então, recobrindo a parte distal, a parte final do coto. Também, bom estado da pele, pensando, né, em cicatriz, em aderência, na boa cicatrização, pensando é, em possíveis lesões associadas, né? Então, quando a gente pensa muito, por exemplo, em amputação, por causa vascular, né? Então a, a pessoa já tem um problema vascular e muitas vezes o processo de cicatrização dela, de recuperação, não vai ser tão bom e isso vai dificultar também que esse coto seja funcional na perspectiva que a gente disse a ausência de neuromas terminais espícula ossa neuroma terminal, gente, vai ser um crescimento na, do nervo, né, na parte final e gera o neuroma doloroso, então é como se fosse uma cicatriz do nervo e aquilo deixa aquela estrutura sensível então imagine vocês, né, uma prótese de membro inferior onde você tem uma estrutura que toda vez que você aperta, que você descarrega peso, a pessoa sente dor sente muita dor, por isso isso, procedimentos podem ser tomados durante a cirurgia, procedimentos médicos, para prevenir a formação de neuroma, assim como de espícula óssea. A espícula óssea já vai ser um crescimento de uma pontinha de osso aqui nessa parte final né, do coto. Também boa circulação arterial e venosa, depende da cirurgia e da etiologia, boa cicatrização e ausência de edema importante, o trabalho né, do tratamento do edema, muito ligado também ao trabalho do fisioterapeuta. Bem, pessoal, vamos comentar um pouquinho alguns pontos importantes disso tudo que a gente falou aqui e complementar um pouco mais com outros tópicos, tá bom? Então a cicatriz operatória deve sempre, que possível, ser terminal, evitar aderência a planos profundos e o coto deve ser levemente cônico, tá? Presta atenção nisso porque as bancas perguntam sobre isso, ok? Ponta do coto, a questão muscular não deve ter massa muscular muito volumosa solta, tá? Tem até um termo que é considerado pejorativo. Gente, que falava em orelha de cachorro, alguma coisa assim, quando ficava massas musculares soltas e, com isso, gerava essa alteração, né? Que visualmente, esteticamente, já é comprometedora para as questões né? da do paciente realmente, mas que também, pessoal, compromete a Funcionalidade, por quê? Porque esse músculo ele deve ser ancorado no osso para que ele tenha origem e inserção, né? E que ele consiga ter uma boa ação muscular. Porque para fazer a contração, esse músculo tem que estar tá com as duas pontinhas dele, né? A origem e a inserção fixadas, tá? Também em relação à questão muscular é sempre interessante que esse músculo ele recubra a parte inferior aqui, ó, formando o coxim. né? Então, o coxim, que é a parte final, vai ter a parte muscular, vai ter a parte de gordura também, e isso vai ajudar o paciente no processo de é, protetização. Continuando aqui, pessoal, extremidade óssea. Então, deve-se fazer a raspagem óssea para evitar a formação de espícula. As pontas dos ossos devem ser arredondadas. Então, aqui está quadrado, aqui está arredondado. E nas, com, nas crianças, é comum o crescimento ósseo anormal, porque a criança continua crescendo, né? Deve-se utilizar uma cápsula de silicone nessa parte distal do osso, justamente para evitar essa formação de espícula. Em relação aos vasos sanguíneos, deve ser ligados à medida que os músculos forem seccionados. Então vai fazendo sempre a ligação dos vasos para manter a melhor vascularização possível, tá? Nervos, os troncos principais devem ser seccionados cuidadosamente, deixando a extremidade do nervo retrair e essa extremidade ficando mais próxima à massa muscular, tá? Pequenos neuromas não produzirão dor, mas grandes neuromas produzirão. A gente tem que lembrar, pessoal, que esses nervos podem continuar crescendo, né? Crescimento axonal no pós-amputação e se eles ficarem superficiais em relação à pele, eles vão gerar aquele impacto de dor. Já em relação à pele, deve estruturar as partes moles com ligeira tensão, mas não muita, para evitar as aderências, tá? E normalmente as suturas são feitas camada a camada. E um outro ponto para a gente destacar é o edema. O edema ele é considerado o pior inimigo para as próteses, né? E para esse cuidado inicial do edema é importante manter o coxo enfa enfaixado com atadura elástica. Mais para frente a gente vai falar especificamente da atuação do fisioterapeuta e a gente vai detalhar um pouquinho mais o enfaixamento e o tratamento do edema. Uma outra questão que a gente não tinha comentado, mas que atrapalha muito a independência, a evolução do paciente amputado, é o tal do membro fantasma e da dor fantasma, tá? Então, membro fantasma, gente, o paciente indica que sente o membro perdido, né? Como se ainda tivesse junto com ele. O que, que acontece? O cérebro detecta estímulos sensoriais por meio dos neurônios distribuídos no organismo. E o paciente continua com esse mapa mental da perna, por exemplo, que foi amputada por um tempo. Então, para isso melhorar. Muitas vezes o paciente vai passar por um processo de elaboração de uma nova imagem mental e um novo mapa cortical, porque o córtex ele vai levar um tempo para se adaptar àquela perda, né? A gente sabe que tanto no córtex motor quanto no córtex sensitivo, né, no nosso cérebro, a gente tem a representação das partes do nosso corpo. Então a gente tem lá o homúnculo de Penfield, né? Não sei se vocês lembram disso, que tem a representação da mão, da perna, do braço e assim por diante. Quando sofre amputação, é um momento agudo, seja cirúrgico ou traumático, e essa imagem corporal demora um tempo a ser substituída. E é claro que, com o tratamento fisioterapêutico, isso pode ser acelerado, assim como outras formas de tratamento, como por exemplo a associação com o tratamento psicológico. Tá? Já a dor fantasma é a sensação de dor no membro ou em parte do membro amputado, né? Então a pessoa fala, por exemplo, que o dedo do pé está doendo. Não se sabe muito bem por conta disso. Talvez esteja relacionado com o processo que levou à amputação com trauma físico e trauma psicológico que, esse, que isso gera, ou até com o próprio neuroma, tá? É, no próximo bloco, a gente vai comentar um pouquinho mais sobre as diretrizes do tratamento fisioterapêutico e a gente vai falar o que o fisioterapeuta pode fazer, né, para esses casos ou para os principais casos que aparecem em provas de concurso, beleza? Então, era essa aqui é a parte que a gente ia falar, pessoal sobre essa questão do coto. E na sequência aqui, a gente já vai emendar com as diretrizes do tratamento fisioterapêutico, tá? Então acompanha aqui comigo que tem muita informação importante, justamente a gente fazer o link, né, das complicações, das alterações e do que o fisioterapeuta faz. Lembrando que o nosso foco aqui são provas de concurso, tá, gente? Então a gente já tá é, direcionando para aquilo que costuma aparecer mais nas provas. Bora lá então, gente, diretrizes do tratamento fisioterapêutico. Bem, algumas diretrizes gerais, tá? Que a gente trabalha. É, um dos pontos principais que a gente tem que pensar no tratamento fisioterapêutico da pessoa amputada são transferências de postura e deslocamentos e ajuste do centro de gravidade. Então a gente sabe que de maneira geral, em todo pós-operatório é importante colocar o paciente em pé, sentado, né, contra a gravidade em pé o mais precocemente possível. Na cirurgia de amputação não é diferente, então já logo nos primeiros dias pós-operatório, o paciente estando estabilizado, estabilizado hemodinamicamente, a gente já vai fazer o trabalho de transferência de postura de deslocamento, e muitas vezes, nesse primeiro momento, gente, o paciente tem que ser orientado quanto aos ajustes do centro de gravidade, porque ele perde, né? O centro de gravidade fica alterado. O nosso centro de gravidade fica aqui na região aqui próxima do umbigo, né? Nível mais ou menos de S2, e a gente mantém o um equilíbrio. Quando esse centro de gravidade está projetado na nossa base de sustentação, que é no nosso pé, numa amputação, e aqui a gente dando destaque da membra inferior, a pessoa perde. uma das Pernas, então o centro de gravidade dela fica alterado por conta dessa alteração da base de sustentação. Tá, por isso que um dos primeiros pontos que a gente já trabalha com o paciente amputado sim são as transferências para que ele tenha independência, né? De passar de direitado para sentado, de sentado para em pé e o ajuste do centro de gravidade. Um outro ponto já trabalhado precocemente é o uso da cadeira de rodas. Tá, novamente ressalto aqui: a gente falando das amputações de membro inferior e na sequência o treino de marcha, seguindo sempre a progressão. Normalmente a gente começa nas barras paralelas, evolui para o andador. Para muleta axilar ou muleta canadense, isso tudo pensando ainda no paciente sem a prótese, e com a prótese a gente vai procurar evoluir ainda mais né, no treinamento com a prótese para que ele deambule de maneira livre, para que ele ande sem nenhuma necessidade de auxílio à locomoção, dessas hortes de auxílio à locomoção. Bem, além desses pontos aqui, o que mais que a gente tem de destaque no tratamento fisioterapêutico? Então, vamos lá. Posicionamento, prevenção de deformidades, controle do edema e modelagem. Bem, normalmente a gente tem como princípio iniciar a mobilização do coto entre 24 a 48 horas após a cirurgia de amputação. Então, gente, cuidado que muitas bancas colocam assim na prova, ah, vai começar a fisioterapia depois de uma semana, depois de 10 dias, depois de tantos dias de amputação. Não, o tratamento do paciente amputado, ele já começa no ambiente hospitalar, Estando o paciente hemodinamicamente estável, né? Se recuperando ali do procedimento cirúrgico, que é uma cirurgia de grande porte, a gente já pode iniciar né, nesse pós-operatório imediato. E além de tratar o próprio coto, a gente tem que pensar em manter a mobilidade. E a força também, né, das demais articulações corporais, assim como eu falei para vocês, as progressões em ambiente hospitalar. Progressões é sentado no leito, sentado beira leito, passar para em pé, e assim por diante. De maneira geral, a gente tem uma recomendação que é muito antiga, muito clássica, mas que é extremamente eficiente para as provas, que é uma divisão aqui um pouco de como a gente lida com a recuperação, os exercícios mesmo. Então, ó, iniciar exercícios isométricos leves já no primeiro dia de pós-operatório, no pós-operatório imediato. Do primeiro ao terceiro dia, exercícios respiratórios, isométricos, passivos cuidadosos e resistidos progressivos, dependendo da tolerância do paciente. Do quarto ao décimo PO, evoluir para exercício ativo no coto, exercícios globais, resistidos tolerados e os treinos de transferência de maneira mais acentuada. A partir do décimo primeiro até o décimo quarto, exercícios resistidos do coto e global, começar a dessensibilização do coto a depender do estado da cicatriz, o uso de prótese temporária né e o treino ou os treinos de descarga de peso. Claro que aqui a gente já evoluiu ó um. Nível ambulatorial, tá? Mas descarga de peso ajoelhado em gatas ou descarga de peso com a prótese, a depender né, dessa evolução do paciente, tá? Então, como eu disse, gente, isso aqui é uma recomendação bem antiga que a gente tem, mas que para provas de concurso funciona muito bem, porque as bancas usam muito essas informações aqui para descrever lá as questões, né? Para falar desse assunto durante as questões. Bem, pessoal. Alguns outros detalhes, né? É, um cuidado que vai fazer parte do tratamento fisioterapêutico é o posicionamento. Então, atenção aqui. Em pacientes com amputação de membros inferiores, deve-se manter as articulações de quadril e de joelho neutras, não fornecendo apoio em regiões que possam posicionar o um membro em flexão. Aqui a gente tem que lembrar de algo que eu disse para vocês ali atrás: na amputação transfemoral, eu tenho uma tendência a ter deformidade em flexão, abdução, rotação externa do quadril. Na transtibial, tem uma tendência a fazer deformidade em flexão do joelho. Na de Chopar e Frank eu tenho uma tendência a deformidade em plano de flexão. Então, quando a gente fala em posicionamento, a gente está pensando justamente no que, Em posições que a gente deve orientar o paciente, o familiar, o cuidador, para evitar essas posturas, tá? E esses pontos que estão aqui aparecendo no slide, já vou ampliar novamente, são os destaques que é aqui, daquilo que a gente mais vê aparecendo em provas. Então, por isso que a gente está trazendo aqui. Tá? Então, ó, além disso, pro paci os, os pacientes devem ser orientados a não posicionar o corpo da amputação para fora do leito, por exemplo, numa amputação transfibial. Na postura sentada, os pacientes com amputação em nível igual ou inferior ao transtibial devem ser, é, deve ser fornecido um apoio para o corpo de amputação e que não deve manter o joelho em. É, Desculpa, e que deve manter o joelho em extensão. Então se a pessoa teve uma amputação transtibial, né? Tá sentadinha numa cadeira, como é que tá o coto, né? A perna tá para baixo. Isso vai tender a deformar em flexão. E se deformar em flexão, gente, depois para recuperar esse, essa contratura, essa deformidade, esse alongamento muscular, para depois protetizar, então muitas vezes compromete o andamento do processo de reabilitação. Então, muita atenção nessas frases aqui, ó. Vou colocar na tela de novo, porque elas aparecem muito em provas de concurso. Outra atenção: não posso ir para a prova sem essa memória aqui. Então, o que, que eu tenho que fazer? Tem que estar tá lá no meu caderno de revisão. Quais são as principais deformidades que aparecem nas amputações? Então aqui, isso aqui é o que mais cai nas provas com base nisso, você pensa que orientação que você pode dar, que musculatura você pode fortalecer, que musculatura você deve alongar. De maneira geral, gente, é isso que cai, é muito simples, tá? Mas a gente precisa saber, OK? Outro ponto, gente, enfaixamento do coto. Enfaixamento do coto também é pergunta frequente. Vamos dar uma olhadinha em umas particularidades. O enfaixamento compressivo do coto de amputação para reduzir e evitar o aumento do edema residual, estimular o metabolismo do coto e modelar e preparar o coto para futura protetização. É um procedimento de rotina da fisioterapia. Independentemente do tipo de técnica utilizada para enfaixamento, é importante se que a maior compressão esteja distalmente ao coto e essa pressão deve ser gradativamente diminuída em direção proximal ao segmento putado. Então, pera lá, gente, que isso aqui é extremamente importante, tá? Enfaixamento: maior compressão distal, certo? Menor essa pressão, ó diminuída menor pressão proximal porque pessoal eu quero favorecer o retorno venoso eu quero favorecer o retorno linfático então eu tenho que aplicar maior pressão na parte mais longe e menor pressão na parte mais em cima para direcionar tanto o fluxo venoso quanto o fluxo linfático o que a gente vê mais na prova é isso aqui enfaixar o 8 sempre em diagonal com maior tensão na parte distal e evitar dobras. O que está ilustrado aqui na figura, né? Só para mostrar para vocês, seria esse fachamento, chamado enfaixamento em oito ou espiga de milho, tá bom? Bem, pessoal, além do enfaixamento, um outro tema que aparece muito em provas relacionado à atuação do fisioterapeuta é a dessensibilização do coto. Então, para quem não conhece isso, preste muita atenção aqui, porque vem aparecendo demais, tá? Olha só. Desensibilização do coto, deve-se orientar o paciente como desensibilizar o coto, utilizando técnicas de massagem, sempre tomando cuidado né, com a ferida cirúrgica, tá? estímulos sensoriais como água fria, água quente, diferentes texturas e exercícios utilizando o espelho, então isso ajuda a desensibilizar o coto. Pensa no seguinte, pessoal. Você fez aí um corte, uma cicatriz, uma cirurgia. Essa região da cirurgia está mais sensível. Como é que eu faço para tornar essa região menos sensível? Então, a técnica utilizada é a dessensibilização. Tá? A gente está falando aqui na amputação, mas é uma técnica utilizada para outras lesões também dentro da fisioterapia. Quando você faz esse estímulo repetitivo ali na região, com diferentes texturas, com diferentes temperaturas, você vai fazendo o quê? Você vai habituando aquele sistema nervoso que está sensível. Então, ele deixa de responder com tanta sensibilidade. E isso vai ser importante na amputação. Porque o paciente vai vestir uma prótese, vai colocar uma prótese e vai ter que fazer descarga de peso. E se tiver sensível, isso vai ser muito mais difícil para esse paciente, tá? Então, por isso, todo esse processo de dessensibilização do coto vai ser importante. E também, pessoal, chama a atenção da atuação fisioterapêutica para o tratamento do edema. A gente já falou do enfaixamento do coto. Mas além do enfaixamento, o que, que a gente pode fazer? Então, a gente pode utilizar técnicas de. É, opa, deixa eu voltar aqui, desculpem. É, drenagem linfática manual. O enfaixamento, a contenção elástica que é o uso de meias e luvas, a cinesioterapia favorecendo, né, lembra, o retorno venoso, a drenagem linfática, favorecendo o retorno linfático e a linfodrenagem mecânica quando a gente tem esse recurso, mas tratar o edema vai ser essencial, tá? Pessoal, então esses são os pontos principais relacionados a atuação do fisioterapeuta, né, para aquela função que a gente estava falando inicialmente do desenvolvimento de um coto é, funcional, né, para favorecer a independência do paciente. E a gente passou aqui os pontos que têm maior chance de aparecer em provas de concurso. Espero que vocês tenham gostado, aprendido bastante. E a gente se encontra em uma próxima aula, pessoal. Até mais. <music> Oi, pessoal! Nessa aula a gente vai falar sobre próteses, tá? Então, os pontos mais importantes que a gente tem para ver aqui né sobre as próteses o processo de protetização vou lembrar aqui gente que em provas de concurso quando cai esse tema de prótese normalmente cai de membro inferior por isso a nossa aula vai estar tá muito voltada para questões ligadas às próteses de membro inferior lá no final da aula eu dou só uma pincelada para vocês relembrarem né as de membro superior mas só para gente lembrar da classificação então vamos lá nossa assunto dessa aula é, são as próteses, tá? E aí a gente tem diretrizes gerais, tá bom? Então é importante orientar o paciente ao calçar e retirar a prótese, no caso de amputação de membro inferior, orientar como realizar a transferência de peso para o membro protetizado, subir e descer escada e rampa, sentar e levantar, desviar de obstáculos e andar em terrenos irregulares e para as próteses de membro superior é importante treinar o paciente a realizar a preensão e adaptar o peso né, aos objetos à nova sensibilidade em ambos os tipos de prótese é essencial o treino de AVDs. Então, essas aqui, gente, são as diretrizes gerais do que, que o fisioterapeuta deve focar quando ele pensa né, no tratamento, na reabilitação, nesse processo já de protetização. Bem, a gente tem alguns tipos de prótese, tá? Então, aqui tem uma, um resuminho pra gente. A gente tem. É... Alguns princípios ligados à classificação. Então, as próteses podem ser classificadas em convencionais ou exoesqueléticas ou modulares ou endoesqueléticas, tá? Então, isso aqui vai ser a classificação que a gente mais utiliza, convencionais ou exoesqueléticas, modulares ou endoesqueléticas. Além disso, de acordo com a Associação Médica Brasileira, a prótese pode ser interna ou implantada, como uma prótese articular, não convencional para substituição de tumor, válvula cardíaca, ligamento artificial, coração artificial, dentre outras, ela pode ser externa ou não implantada, como as próteses para membro superior e inferior, implantada total ou parcial por meio cirúrgico ou percutâneo, como implante dentário, a pele artificial, ou estética, que são próteses oculares, mamárias, cosméticas de nariz, tá? Então, só para gente diferenciar. O que a gente vai falar aqui, o nosso foco são as próteses para membros inferiores, principalmente, e pensando nessa classificação aqui, tá, inicial que ela pode ter, que são as convencionais e são as modulares. Mas antes da gente até detalhar um pouco mais sobre isso, é interessante a gente falar sobre uma possibilidade que a gente tem, que são as próteses imediatas ou as próteses provisórias. Então, existe uma diretriz também, né? Uma recomendação para a prescrição, para o treinamento, para o uso dessas próteses, que está aqui para vocês, tá? Então, em alguns casos, uma prótese inicial pode ser adaptada logo após a amputação. É... Com uma prótese imediata como essa, logo é possível apoiar parcialmente o peso do membro residual e iniciar o treino de marcha. A protetização imediata geralmente é feita cerca de 10 dias após a amputação. No entanto, esse tipo de prótese não é adequado para todos os níveis, tá? Então lembra que a gente deve ter um nível adequado muitas vezes o paciente conseguir, né, independência. Caso essa protetização preliminar seja possível, você receberá uma prótese nova após algumas semanas. Isso aqui é recomendação do Ministério da Saúde. Essa primeira prótese é conhecida como prótese provisória, ajustada individualmente para você pelo técnico ortopédico e ela é própria para os passos iniciais e primeiros exercícios. Então, como eu estou dizendo aqui para vocês, gente, são diretrizes tá, do tratamento protético que vem para a gente. Que a gente deve conhecer. Mas agora vamos entrar um pouquinho mais nos detalhes sobre as classificações. Então, as próteses, a princípio, elas podem ser classificadas em endoesqueléticas ou modulares, que são essas aqui, ó, que eu estou passando tá? a ponteira, são as mais modernas, ou as exoesqueléticas ou convencionais, que são essas outras aqui mais antigas. Vamos falar da exoesquelética primeiro, tá? Então, as próteses convencionais ou exoesqueléticas também podem ser chamadas de crustáceas, com as partes externas feitas de plástico rígido, moldada para simular o contorno da perna, né? A forma anatômica, e com acabamento impermeável a líquido, se tornando muito durável. Elas são menos frequentemente prescritas por serem menos confortáveis e não permitirem mudanças no alinhamento. Confeccionada originalmente em madeira, nos dias atuais toda a prótese convencional pode ser confeccionada com espuma rígida, revestida com acabamento plástico e reforçada com fibra de vidro ou carbono. Pode ser usada em quase todos os níveis de amputação, contudo o resultado funcional é melhor em amputação transtibial. Então só vou voltar aqui para mostrar, pessoal, essa aqui é a prótese convencional que a gente detalhou aqui quais são as principais características que ela tem. O tipo de prótese mais utilizada atualmente são as próteses endoesqueléticas ou Modulares, tá? Então vamos dar uma olhadinha aqui. As próteses modulares ou endoesqueléticas são formadas por componentes modulares que podem ser ajustados e realinhados de acordo com a necessidade. Esses módulos, gente, só mostrar aqui, ó: eu vou ter uma parte que é o soquete, um joelho protético, o tubo aqui, né, que faz o papel da perna, o pé protético. Claro, isso vai depender do nível de amputação, mas esses são os módulos que a gente tem e a pessoa pode montar né, essa prótese com diferentes módulos, módulos, a depender das atividades que ela vai realizar né, nesse pós-amputação. E também tem que falar a verdade, gente, a depender das condições financeiras, porque normalmente né, as mais evoluídas, tecnologicamente mais avançadas, mais leves, também são mais caras e não. Tem, né? Nem todo mundo tem acesso a esse tratamento, tá? Mas vamos lá. As endoesqueléticas, geralmente fabricadas em aço alumínio e titânio, conferindo, conferindo grande resistência, mas tornando-a mais pesada, não são muito indicadas para amputação parcial do pé e do tornozelo, assim como para membros superiores, sendo mais apropriadas em situações de amputação transhumeral, quando é para membro superior, ou transfemoral, transtibial, e assim vai, tá? Mais detalhes, gente. Observações importantes. As próteses de membro inferior possuem estrutura interna de sustentação rígida confeccionada por componente mecânico denominado módulo e revestido por espuma cosmética. Então, o que que acontece? Eu vou voltar aqui só para mostrar. Às vezes, a gente pode ver isso aqui que a gente está vendo: são os módulos, são as estruturas, mas às vezes essas próteses elas também podem ter, gente, um revestimento cosmético, uma espuma, né? o material que simula, vamos dizer assim, as características do membro inferior. Então, quando o paciente sente algum tipo de inibição estética, isso pode ser feito, tá? Seus componentes são resistentes, compactos e com elevado grau funcional. Permite ajuste e mudança no alinhamento e troca rápida de componentes. O uso do material sofisticado, como titânio e fibra de carbono, diminui o peso. Permite atender a necessidade individual de cada paciente. Por isso, são mais sofisticadas do que as exoesqueléticas. Então, aqui pontos de destaque para gente sobre as exoesqueléticas. E atualmente, como eu disse, são mais utilizadas por essa série de vantagens que a gente trouxe aqui lembre que as bancas muitas vezes colocam esse tipo de informação dentro das questões, tá? Então, nas alternativas, né? Nas afirmativas, coloca esse tipo de informação para a gente julgar se o item é certo ou errado e assim por diante. Bem, continuando, para confeccionar uma prótese de membro inferior, alguns conceitos devem ser levados em consideração. Entre eles, o alinhamento, a altura e o conforto, tá? Em relação ao alinhamento, é um fator decisivo para a qualidade boa da marcha do paciente amputado. Os componentes protéticos com pé, joelho e articulação possuem parâmetros técnicos específicos de alinhamento. E quem cuida desse alinhamento, gente, é o técnico,, né, o profissional que trabalha com próteses, tá? A altura, a dismetria entre a prótese e o membro contralateral gera desvio postural e sobrecarga, alterando a qualidade da marcha e das lesões em diferentes estruturas de membro inferior e da coluna. Então, as próteses, né? a prótese, ela deve ser simétrica em relação ao outro membro, né? não pode estar mais alta nem mais baixa. E o conforto é fundamental para que a prótese seja usada por longos períodos, o conforto deve ser sempre valorizado, já que pode ocasionar. Ao surgimento de possíveis lesões, ou além disso, gente, pode levar ao abandono do uso da prótese, tá? Então pode ter sido aí. Um empenho muito grande financeiro né e também de cursos de reabilitação e o paciente não conseguir se adaptar se não for confortável, tá? Vamos entrar agora mais detalhadamente nos componentes, só que de novo eu vou falar para vocês, gente. Eu vou trazer aqui os componentes principais, os componentes que mais aparecem em provas de concurso, tá? Então, esse é o nosso destaque aqui na aula. Componentes de uma prótese. Então, a gente vai ter o tipo de encaixe, o mecanismo de suspensão, os componentes apropriados para articulação, por exemplo, articulação do joelho e os tipos de pé, tá? Dentre isso aqui, vamos passar agora na sequência quais são os pontos mais importantes. Eu vou deixar mais na tela, mas vocês vão ficar me ouvindo, vão acompanhando aí no slide para a gente ter esse entendimento, beleza? Então, olha só, gente, quanto o encaixe. O encaixe da prótese de membro inferior é importante para o conforto no uso da prótese e deve seguir os seguintes critérios. Envolvimento preciso do coto com contato total do encaixe, não obstrução da circulação sanguínea, fornecimento de maior descarga de peso distal impedindo a sobrecarga do coto. Então, pessoal, isso aqui ó, são critérios importantes a ser é, observado: envolvimento com contato total, não obstrução da circulação, fornecimento de descarga de peso distal tá? Quanto a esses encaixes, o grande destaque que a gente tem são nas amputações transtibiais. Lembrando, destaque para quê? Destaque para prova de concurso. A gente tem três encaixes: o PTB, o KBM e o PTS, tá? Vamos lá, pessoal. PTB, quase não é utilizado. Eu já ampliei a imagem. KBM, é o mais adequado atualmente. E o PTS é utilizado para coto curto, tá? Então, eu, para lembrar isso, faço o seguinte: ó, eu pego o PTS, pego esse S aqui e faço associação com short. Short é curto em inglês, certo? Então, lembra que o PTS é utilizado normalmente para coto curto, tá vendo aqui, ó? Coto curto. O KBM vai ter apoio nos côndilos femurais. Então, gente, isso vai fazer com que ele seja o modelo mais confortável e mais utilizado. E o PTB ele já faz apoio no tendão patelar e sobrecarrega mais esse tendão patelar, Tá? E aí, então, por conta disso, é, gera desconforto no paciente, gera incômodo e muitas vezes não é mais tão utilizado. Mas às vezes as bancas perguntam ainda sobre ele, sobre esses três modelos de encaixe que a gente tem para as amputações transtibiais, ok? Bem. Para as amputações transfemorais, a gente também tem encaixe, beleza? Então, encaixe na amputação transfemoral. Os encaixes da prótese transfemorais podem ser o quadrilátero ou a contenção esquiática. O encaixe quadrilátero possui quatro lados bem definidos, projetado para conter a musculatura da coxa e facilitar a sua função. A borda posterior, plana e larga, chama banco esquiático, serve de apoio para o ponto de maior descarga de peso. Vou colocar a figura aqui para a gente visualizar, tá? Quadrilátero, certo, pessoal? É esse aqui. Já o encaixe com tensão esquiática é desenhado para estabilizar o encaixe do coto de amputação e evitar movimento de rotação, contendo a tuberosidade esquiática e o ramo do pubis dentro do limite do encaixe. Então, esse aqui é o. Esquiático, beleza, só para a gente entender, esses são encaixes para amputação transfemoral. Não cai tanto em prova, tá, gente. Mas saibam a diferença, tá? O que mais cai é esse aqui da transfibial. Mas saibam que se a banca falar em quadrilátero ou contenção esquiática, tá falando já desses encaixes voltados para amputação transfemoral. Tá? E a gente também vai ter né, a possibilidade de encaixe para quando a gente tem aquela amputação mais alta, que é a desarticulação do quadril. Então, quando tem a desarticulação do quadril, né, as próteses utilizadas é, na desarticulação do quadril, para essas próteses, o encaixe é chamado de cesto pélvico. Tá joia Esse molde de encaixe protege a região da amputação, oferece uma ampla área de descarga de peso na tuberosidade esquiática. A contenção é realizada pelo apoio na região acima da crista do oscilíaco, ajudada por tiras de velcros e correias que se aliam no contorno da pelve do paciente. Então, eu mostrei uma imagem dessa para vocês, chamada prótese canadense, em uma das aulas anteriores, que é um cesto realmente né, que é colocado colocado aqui na região da pelve para segurar essa estrutura visto que não vai ter outro encaixe né possível numa desarticulação do quadril que a gente não tem esse coto -osso. o mesmo serve para m beleza bora lá pessoal então assim destaque está encaixe terminal isquiático KBM patelar e PTS, sendo que o grande destaque que a gente tem o KBM na transtibial mais utilizado e o PTS para corto curto isso aparece bastante em provas esses são os pontos que eu destacaria para vocês estudarem quando a gente pensa nas próteses de membro superior a gente tem que pensar o seguinte a gente tem três tipos de prótese né e Raramente, mas muito raramente, aparece em prova. Mas só para citar: a gente tem a prótese cosmética, também conhecida como prótese estética, que faz o que, gente? Ela não tem função física, função manual, por exemplo. Ela tá ali só para preencher espaço, né? Para não parecer que a pessoa tem uma amputação. A gente tem a prótese funcional ou ativa, essa aqui funciona com a própria contração muscular do paciente, contração voluntária de outras estruturas, e a gente tem as próteses mioelétricas, que seriam as próteses mais modernas então, né? As próteses mioelétricas, elas já funcionam com equipamento eletrônico que capta o um impulso da musculatura, o potencial de ação, amplifica esse sinal e transmite isso normalmente para um gancho, o protético que é a mão, né, que abre e que fecha. Mas aqui só para relembrar, tá joia os pontos principais a gente citou ali atrás. Espero que vocês tenham aprendido bastante com essa aula e a gente se encontra uma próxima oportunidade, pessoal. Até mais. Me senti muito acolhida é, pela estratégia. É uma preocupação que, que tem aqui com os alunos que é muito peculiar, é muito interessante. Faz com que a gente queira cada vez mais né, buscar por esse, por esse nosso sonho. Fazer as questões da banca para me adaptar ao estilo dela foi essencial. Eu não imaginava estar vivendo esse momento. E graças a vocês, graças a Deus, minha família, minha namorada, eu, eu tô conseguindo realizar então. Só, só só alegria olha é, é indescritível assim sabe só mesmo quando você passa por isso para você saber principalmente quando você tem esse objetivo em mente né eu já tinha isso há quatro anos atrás e quando você vê que valeu a pena essa dedicação esse esforço nossa é, é gratificante demais então eu saio de casa saio de casa hoje em torno das nove horas da manhã e volto oito e meia nove horas e aí eu tive que mudar um pouquinho a minha rotina, né? Então eu comecei a acordar às 5h30, 6h30 da manhã para estudar um pouquinho antes de sair para o trabalho. Ouvia as áudioaulas no caminho, na volta. Final de semana era o dia era o, sábado, o dia inteiro.